Sejam bem-vindos a mais um que é do Piauí, para o mundo, quarta temporada maravilhosa, a gente tá muito feliz com tudo que tá acontecendo em todas as, plat as plataformas digitais, é o primeiro podcast em TV aberta, hoje não é mais o, o único, mas é o primeiro na história do Brasil, vanguardista, grupo meio, todos os sábados às 11 da noite, agora depois de Cajuru, ele começa às 10 e a gente começa às 11. Olha que, bar... olha que maravilhoso, né? E hoje é um podcast muito especial para a gente aqui no IOCAST, porque é, tem o Guga, o, o Guga Noblat, tem o Cajuru, depois tem. E está assim, o sábado da Rede Meio, para mim é o melhor do Brasil, sem sombra de dúvidas. É verdade. De maior conteúdo. Né? É verdade. É verdade. De todos. E hoje é um podcast muito especial, né? Porque, assim, na, na nossa trajetória de juventude, é, ver. Alguém que falava como falava na, nas TVs por mais de 45 anos, por muito mais. 50. 50. Por mais de 45. Então tá, tá do homo. É. É, e ter uma relevância muito grande uh, no comentário, na articulação, e hoje recebê-lo aqui em Teresina pela segunda vez e agora como contratada da Rede Meio, pra gente é uma alegria, né, que assim... Com certeza, e é uma grande referência do jornalismo e também como pessoa. E assim, com dois reforços extraordinários, né? É, Jorge Cajuru e Vicente da Tena. E a gente vai entender um pouco sobre isso, dessa disruptura, é, por exemplo, do Cajuru, que já não queria mais fazer televisão e apostou em fazer novamente, do Vicente, que tinha uma oportunidade de colocar o legado do pai no colo e es escolher uma outra parada de fazer o seu legado e honrando o sobrenome é, da família da Tena. Isso é, assim, é revolucionário. então A gente está muito feliz com esses dois bate-papos hoje no Yowcast, obviamente separados para a gente extrair o máximo que a gente puder dessas conversas. Conversas de hora bar, de hora de conversa, de hora de. Não, não é uma entrevista, né? é um bate-papo de mesa de bar. Acho que o bacana é isso, tá? É verdade. Mas tu tá muito elegante, cara. Heron, veste o homem atual. Eu encontro onde? Exclusividade Noroeste, e vocês já sabe, né? Piauí, Maranhão. E agora é em Tocantins. Isso. E lembra, agora a gente vai falar por Brasil inteiro. Tão, tão e tão a roupa bem. consegue embelezá-lo, porque ele é feio pra caramba. Você <laughs> <laughs> já viu o convidado, né, Jorge <laughs> E te convidar para se inscrever no canal, ativar o sininho. Estamos no Kawai, no TikTok, no Facebook, uh, no WhatsApp, no Telegram em todas as plataformas digitais com a gente. Então, vai lá procurar. E é o cast, você já vai entender, já vai ver. E se você consome qualquer um desses conteúdos que estão aqui atrás com essas marcas que nos ajudam a fazer este programa, eu te agradeço demais. Todas essas marcas que aqui estão atrás saibam que elas vão te oferecer um serviço muito tranquilo, com muita responsabilidade, passando pelo crivo da estação I. Lembrando que o IALCASH é produzido na estação I Estúdios Criativos em parceria com o um Grupo Meio de Comunicação, tá bom? Uh, eu sou suspeito de falar do nosso convidado de hoje, porque além de ser fã, amigo, irmão. É uma das maiores referências do jornalismo. Quando ele ama, ele ama. Quando ele odeia, ele odeia. <laughs> quando ele briga, ele briga. Mas principalmente ele tem o dom de cuidar. Ele apadriou muita gente no Brasil inteiro absolutamente muita gente. Quem quis uh, ir pelo, pela estrada do apadreamento do bem saber, tem um ditado que fala que quando você quer ser jogador de futebol, você tem que andar com jogadores de futebol contanto que ande com bons jogadores, Isso. não com maus jogadores. E eu acho que ele fez essa sequência hoje. É o senador mais aprovado na história do Brasil. Nunca faltou a uma sessão recordista uh, de projetos no Senado e que tem uma atuação muito marcante. Então, uma salva de palmas Aí. para Jorge Cajuru. Seja bem-vindo. <laughs> Passei na, na apresentação. Só esqueci de dizer que pela primeira vez na história do Brasil, e eu quero que você prove no ar, ah. mostrando para todo o Brasil através deste programa, que tem como comandante para mim um fenômeno da televisão brasileira, que em nenhum outro estado, nem o da Tena Pai, nem eu, não, não. nem o da Tena Filho, ninguém consegue a sua façanha, há 18 anos derrotar a Globo todo dia no seu horário, antes pela Meio Norte, agora pela Rede Meio, e você virou meu irmão não pelo seu talento, pelo seu caráter, né? E por ser também um anfitrião extraordinário. Você a sua esposa a tua filhinha que eu conheci pequena, que já está com 15 anos de idade, então é um privilégio. Mas faltou só mostrar aqui agora, para todo o Brasil ver a diferença. É, segundo o Espírito de um mim, que é o um senador bolsonarista, mas é amigo, adoro ele, ele falou que nunca aconteceu na história do Senado Federal e do Congresso Nacional. Não é só senador, deputado. Eu sou o único na história que em cinco anos de mandato eu não custei nenhum centavo. Ou seja,. Eu abri mão e recusei os R$ 126 mil reais mensais de privilégios de mordomias. Nesse acumulativo de a gente puxar para casa. Quase R$ 7 milhões e 600 eu economizei. Você não gastou R$ 7 milhões e não. 600 mil. E o presidente Bolsonaro foi honesto comigo, porque eu falei: a minha economia, presidente, o senhor manda, por favor, para o diabetes, ele fechado, Cajuru. O Lula, também honesto comigo, foi presidente, a minha economia, o senhor manda por favor para o autismo e para as doenças raras que eu instalei e que eu criei em Goiás? Claro que eu juro, fechado. Os dois cumprindo comigo, porque se eu abro mão é, e Eilson Vasconcelos, senhoras e senhores, meus únicos patrões, minhas únicas vossas excelências. Aqui de Teresina do Piauí e para todo mundo. Teresina a cidade das mulheres mais bonitas, aliás, do Brasil, né? Eles é falam, e eles falam que é, gua, que, é, que é Goiânia, que é Ribeirão Preto. É. Não, Goiânia e Ribeirão Preto perdem longe. O que tem de mulher bonita aqui? Lá na Rede Meia, então, é impressionante. E é. aqui também no teu estúdio, que é o melhor do Brasil, né? A que estrutura bom. sua aqui é invejável. É estrutura para a CNN de Nova York, não a ah. CNN de Brasília, que é uma merda, né? <laughs> É. agora <laughs> falando sério é, isso aí eu, eu tinha que ser mais reconhecido infelizmente a imprensa não reconhece que é, você é não tem gastado nada é, isso é o é único não, você, é pode, você vai mostrar aqui vai mostrar agora aqui é, é zero zero zero, zero. Vamos vamos um lá. Lá. centavo v em cinco anos de mandato pois é vamos eu nunca, eu nunca usei um centavo vamos isso. daqui a pouco eu vou te contar com exclusividade como que os caras gastam é. onde que eles gastam o que eles fazem como que é a picaretagem em primeira mão eu vou te contar Vamos contextualizar Que ninguém sabe no Brasil. É. Passagem, você paga? Nunca usei uma passagem aérea na minha vida. Combustível. Eu tenho direito de passagem aérea para qualquer lugar do mundo. Para lavar minha mulher, minha amante, quem eu quiser. Eu nunca usei. Eu viajo de carro, Brasília, Goiânia. Quando eu vou para São Paulo, da entrevista, eu pago. Ou e... o entrevistado paga. Exceto, ou o convidado paga. Exceto aquele cara fantástico, gênio. É, é do, é o inteligência. do inteligência. É, ele, é pagou, muito bom. ele pagou passagem Vilela. aérea, ele pagou é, Vilela, ele pagou passagem aérea, ele pagou almoço, pagou táxi para mim, porque o resto não paga, né? É. O Pedro Biel agora acho que vai me entrevistar. Se não pagar, eu não vou, não. <laughs> muito bom. <laughs> Mas esse contexto, dá pra gente mostrar aí, Dantes? Nem um real para nada, nem material gráfico. Nem papel Chamex, e agora pasme. Nem o café do meu gabinete em Goiânia e do meu gabinete em Brasília, porque todo senador tem que ter um na capital do estado dele. E um dele, na sua base. E um na sua base. No, no caso no caso tá na não, tela. A base eu já falei. Está na tela lá? O cara, é zero. Vê um centavo zero, aí. Vai lá, Kilsson, zero. Vai lá que são zero. Vai, lê aí, Aluguel Kilsson. de imóveis para escritório político. Zero. A aquisição é, de material de consumo. Zero. Locomoção, hospedagem, alimentação. Zero. E combustíveis. Contratação de serviços. Uh, e. Parlamentar, zero. E parlamentar, apoio parlamentar, divulgação. Total é, embaixo, zero. Passagens aéreas. Isso é portal da serviço transparência Serviço de segurança tá? privada, zero. Tudo. Só, é, agora vamos fazer o seguinte: hum. vamos puxar um. Diga um senador aí. Todos. Me diga um. Não, não tem. Tudo qual, qualquer são, um, coloca aí. São 81. Os outros qualquer 80 um gastam. Pois é, eu quero ver qual Pode qualquer botar um. o nome de qualquer um, hein? Coloca, co coloca aí, Zalci Lucas. Coloca quem você quiser. Coloca aí. Qualquer um aí. Qual é? Diz aí. Quero, quero ver um, qualquer um aí. Vamos lá. Coloca um de São Paulo. Qual é que é? Coloca um de São Paulo. Coloca, Não, coloca um de São Paulo aí. Coloca um de São Paulo para a gente ver. Não, bota em um voto de São Paulo, vai. Eu quero, quero ver aí. É, é bom assim que a gente vai dividindo e hum. vai mostrando. Cajuru me ensinou há um bom tempo que entrevista e bate-papo bom é ilustrado. Exatamente. É. Entrevista ilustrada é. Ó, oh, tem. O Marcos Pontes de São Marcos Paulo. Pontes. Vamos lá. É, tem. 4, Aluguel de imóveis, escritório político. R$ 1.500, 1.500, 1.700. Tem o um maior ali, 38 mil, que é? Despesas. É, passagens é, aéreas. Despesas, não, tem ali. Despesas. Tem, é, a, a, é, passagens aéricas, a, aéreas, aquáticas e ter, terrestres, R$ 38 mil. Total? R$ 93 mil. É divulgação isso, da atividade isso, parlamentar. Ele, e ele só tem um ano de mandato. Um ano. Eu tenho cinco. E, e nesses cinco Nunca certo. gastei um centavo da minha vida, graças a Deus, vivo do meu salário. E no primeiro ano do meu mandato, também tem no portal de transparência, eu abri mão de 100% do meu salário. No primeiro, você não recebeu o Não, eu destinava a instituições filantrópicas do estado de Goiás, porque eu estava com uma reserva boa da minha carreira nacional na televisão brasileira, que eu ganhei muito dinheiro. Eu cheguei a ganhar meio milhão por mês. Né? Só ganhava mais do que eu, da Atena, que é fenômeno mundial. É. Eu ganhava 500, 300. Era, era salário. O SBT pagava bem isso, Band pagava Tudo, bem. Tudo pagava bem demais. O SBT, principalmente, né? E, porque o Silvio te dava até participação. Mas né? você não recebia intimidação, por, por, por exemplo, dos outros senadores? Você não faz isso? Chegavam para você para falar no isso? No primeiro ano, eu apanhei para caramba. Eles me xingavam porque eu, eu divulgava isso. Vocês ficavam putos comigo. Mas eu falei: vocês querem o quê? É, é a minha verdade. Tenho a de vocês. Agora, eu respeito. Tem muito senador que gasta porque ele mora longe. Senador que mora, por exemplo, em Manaus. Como é que ele faz? Em Natal, ele Eu vai é, aqui em Teresina, exemplo, Marcelo Casca é meu amigo pessoal, Ciro Nogueira, meu amigo pessoal, é, eles não podem pagar a passagem deles para trabalhar em Brasília, isso não é justo. Eu moro em Goiânia, a 250 quilômetros de Brasília. Então Duas é horinhas fácil. de carro. Duas horas e meia. Então é mais fácil, né? é mais tranquilo. Agora, o problema é que eu não gasto nada. Esses outros que eu falei aqui, todos os 80, eles gastam, por exemplo, a verba indenizatória. O que, que é a verba indenizatória? Eu vou, te, eu vou te falar em primeira mão, Yaldson, para você de casa saber. 32 a 42 mil reais por mês. O que, que o senador faz? E principalmente o deputado federal, tá? Porque mais nós... do que senador? O Senado tem gente mais honesta. A maioria é honesta no Senado. A Câmara não. A Câmara, eu vou te falar em primeira mão também. Como dizem os funcionários do Congresso Nacional, a Câmara é uma rodoviária e o Senado é um aeroporto. Lá é o comentário dos funcionários. E qual a diferença? Porque a Câmara tem um chiqueiro. Chiqueiro o que que é? Porco. Então o sujeito sai dali sujo. Eu vou sair do Senado Federal sem levar nem o cheiro do Senado. Nem o cheiro eu vou levar, entendeu? Agora tem muito deputado honesto, tem muita deputada honesta que eu amo de paixão, eu nunca generalizo. Agora tem uns picaretas ali que são eles vendem a mãe e entregam. Ah, ainda entregam. Entregam e vendem voto. Eles votam por grana. Não, Literalmente por grana. Depois que entram que consegue uma data, não tem essa de meu povo. Que é meu povo? É meu salário, é meu bolso. Sou é eu meu bolso. Ali tem deputado que vem me dar a mão, fica com a mão no ar. Por quê? Porque eu tenho medo dele de roubar minha carteira. Pois é, a informação que recebemos é que você cumprimenta alguns com a mão no bolso. Com a mão no bolso, claro. Eu vou cumprimentar o Aécio Neves dando a mão para ele? Você deve estar brincando comigo, né? Vou cumprimentar o Valdemar Costa Neto dando a mão para ele? Eu perco a minha carteira. O Aécio pediu toda a inclusive, né, De menos a minha demissão, ao vivo em 2004. O Aécio Neves... <laughs> <laughs> para quem não sabe quem ele é. Essa, é... entre... Essa entrevista vai me dar mais processo. Mas Ai, aí não... te falando. O só que tá respirando. Que é... É, o que é a verba. Não, não, tô respirando, não. tô falando de carreirinha mesmo. O que é a verba hidrelisatória? O que que faz muito senador, deputado. Tem um de Goiás, inclusive, um tal de Gaia Que ele faz o seguinte: ele emite uma nota fiscal do filho dele. O filho dele, presta atenção: o filho tem uma empresa falsa, fantasma de consultoria de marketing. Hum. Ele fatura do pai. O dinheiro que fica para quem? Para ele e para o pai. Outros contratam consultoria de marketing também fantasma, dão 10% da nota fiscal para o cara e ficam com o resto para eles. 42, 4.200, sobra quanto, chefe? Porra, 40 <laughs> pau. É, cada um ganha salário líquido 24,600. Já vai para 40 com 24. Dobra você... o salário dele, é. concorda? Então, isso, isso na que... cara dura, na cara dura. Agora, o auxílio alimentação é a maior vergonha que o Brasil precisa saber. Eles vão ficar putos comigo, deputados, senadores, mas eu falo mesmo. E, e, e isso, isso aí, para mim, merecia condenação. Gente, você tem direito a auxílio? Eu recuso todos os auxílios. De moradia, zero. Eu moro num apartamento que era de Simone Tebit, minha amiga pessoal, ministra e futura presidente da República desse país. É minha irmã ela, casada com o Eduardo. Que o Marido dela ainda fala assim: o único homem que pode fazer poema para você é o Cajuru. Porque sabe <laughs> que boa. eu sou amigo, sou amigo das filhas tal, as duas Marias, as filhas dela. Então a Simone é minha irmã. Porque eu morava, e eu pagava aluguel, eu morava é, rigorosamente num flat de 32 metros quadrados. Aí a Simone Tebet, com a Leira do Vôlei e a Soraya Tronic, e o Álvaro Dias e o Leovício Guimarães, iam toda quarta-feira jantar comigo. chegava lá e falavam, Cajuru, isso aqui é um insalubre. Sim. Como é que você mora num lugar desse? Nem a gente tá cabendo aqui, Cajuru. Aí, quando terminou o mandato dela, que ela virou ministra, ela me procurou e falou: se você não mudar para minha casa, casa dela. Casa dela, se você não mudar para onde eu moro, eu rompo com você, a leila também rompe, a Soraya também, o Álvaro também, o visto também, o Girão também, ou seja, os que gostam de mim. Você vai morar lá. Agora, você faz o que você quiser. O Senado paga energia, paga empregada, água, paga tudo. Eu não aceito, eu pago. Até o café, como eu falei para você, dos meus gabinetes, os funcionários dividem entre eles. Ah, você não paga, não? Não, eu vou usar café. Sabe por quê? Porque lá vai um monte de prefeito e de vereador que fica tomando café o dia inteiro. Para ah, tomar café no raio que o parta, pô, que é dinheiro público, entendeu? Então lá os funcionários meus dividem entre eles, fazem um rachid, dá 15 reais para cada um, eles pagam o café e a água, papel chamex, eu pago do meu bolso. É, foi lido aqui agora, material de escritório, uhum. eu pago do meu bolso. Por isso que é zero lá. Zero, eu não tenho, eu não tenho um sofá que, o, que, o, que, o, que você que tá do outro lado pagou para mim. Então, você não vai jogar na minha cara, o eu, que eu juro, senador, eu pago o seu salário. Não, você paga parte do meu salário. E, e com é de... diferente? E, e... Só que eu trabalho, eu faço juiz ao meu pois salário. É, e com detalhe, é. você não falta, velho. Nunca faltei a uma sessão, nunca deixei de voltar a uma sessão. Votar é importantíssimo para mim. A sorte que eu tive: eu tive um AVC ao lado da senadora Leira. não sei se você tem a, a imagem, depois você pode procurar uhum. a tua equipe, a ilustração. Foi é, em novembro. É, de 2019. Aliás, a data 19 de novembro de 2019. O Brasil soube disso. É, o Brasil viu. O jornal Nacional mostrou, inclusive. Foi, foi, foi eu tive um AVC ao lado da senadora Leira do Vôlei. Fui socorrido pelos médicos e senadores que eu amo. Otto Alencar, que eu chamo de Otto de Deus, o baiano que é médico. É, Marcelo Castro, que é meu irmão, que eu amo, que é aqui do Piauí, inclusive. Senador da República. É, viajou comigo ontem. Foi, veio ontem. ex-ministro é, da é, Saúde. Um cara é fantástico, né? Um cara é fantástico, né? E o senador Nelson Tradi, que eu também amo do Mato Grosso do Sul. Eles salvaram a minha vida, me botaram correndo é, na maca, na ambulância, e eu fiquei na UTI. A sorte minha, eu fiquei na UTI sexta, sábado, domingo e segunda eu saí. Portanto, eu não voltei em nenhuma sessão. Porque só Mesmo tem... tendo. É, porque só tem sessão terça, quarta e quinta. Tá aí, ó. Tá na tela, ó, Caju. É. É, você não vai enxergar, o Caju ele, tem... ele só enxerga. O dia que eu passei mal, né? É, foi no dia, tá rodando no... agora. É, tá cara. vendo aí? Olha aí, a loucura que foi. C você tinha se alimentado mal, o que foi, ou foi? Não, eu fiquei nervoso com o um senador que estava agredindo uma senadora, verbalmente. Qual foi? Você é, lembra? A, a senadora era a ex-juíza, a, ex a juíza Selma, do Mato e Grosso. Ele está o Marcelo Castro. está oh, o Marcelo Castro do lado, olha. inclusive médico, né? Cara, quando, eu, chamou quando eu falo, a... eu provo, tem o um nome aí, tá, tá aí. Chamou a atenção do Brasil inteiro isso no dia. Então, eu... a sorte minha, eu fiquei na UTI quando não teve sessão. Então, portanto, não faltei. Quando eu tive Covid, que eu fiquei também na UTI, eu tive duas Covid. Na segunda, eu fiquei na UTI. Eu fiquei sexta, sábado, domingo e segunda. Portanto, não faltei em sessão, em cinco anos de mandato. Pode checar na história do Senado Federal qual foi o senador em todos os tempos que ficou um dia sem trabalhar. Tem senador, e Elson Vasconcelos, meu irmão querido, e meu querido. Que o são que o som que é acima de tudo não é um coadjuvante ele acrescenta no seu programa obviamente é. ele não é qualquer um né porque tem apresentador que gosta de botar um babaca do lado dele que só fala merda que pensa menos do que essa mesa aliás eu peço desculpa a mesa porque eu estou ofendendo a mesa né? <laughs> isso é maravilhoso é. Aí, aí tem senador O é, é, que eu estava falando desculpa perdão que, era, que te, tem senador que pensa menos do que isso Quer ajudar aí que que falta mais. É, ah, vou te contar. Senador Goiano, inclusive. É, não. Que faltou em quatro anos de mandato, o Vicente da Tena, meu afilhado, que é meu filho, eu sou o pai dois ah. dele, né? Aliás, é, é o único filho que eu queria ter na minha vida é o Vicente da Tena. Pelo caráter dele. Extraordinário. Extraordinário. Que ele é, né? Tanto que o pai dele é apaixonado por ele, claro, por todos os filhos, netos e tal. Mas ele é apaixonante, né? Ainda bem que ele tem a Fabiolinha. Não, a Fabíola é a mulher da vida dele, né? É verdade. Aliás, qual, aliás qualquer homem que tivesse a Fabíola, tinha que tinha que agradecer a Deus todo dia às 18 horas. Eu não sei se o suficiente faz isso. Faz, a, ele ajoelhar e rezar ele e Ele, inclusive, está montando é. um, um altar para... Está é, doido? O cara tem uma igual? Você também, Vossa Celeste. É verdade. A sua mulher a ri Se você não ajoelhar todo dia e agradecer a mulher que você tem, você está de brincadeira faço comigo. faço isso todo dia. É, você está louco. Eu conheci e a conheço, né? Então, que o que acontece? É, de tem, Goiás, é, Senado. O é, que, que ele faz? Primeiro, ele tem avião. Os dois têm aviões. Eu vou de, falar o nome deles. Os dois senadores. É, os dois, o Vanderlan e o Wilder. Os eles, dois senadores. É, eles têm aviões. Eles vão para Brasília de avião, ok? Só que quando eles chegam em Brasília, eles mandam a nota fiscal para serem reembolsados pela gasolina do avião. Ah, isso é um tapa na cara da sociedade brasileira, como define o fenômeno mundial da televisão José Luiz da Tena Essa frase é dele: um tapa na cara. Aquela frase dele me ajuda aí, é minha, mas é, é, é minha. E ele fala, ele dá crédito a mim. agora tapa na cara é dele. Eu também dou crédito a ele. Pô, E o avião do cara, né? Do senador. O avião do cara. Aí nós que temos que pagar, vocês, no caso, vocês aí de casa, tem que pagar a gasolina do avião do cara mais do que isso. Gente, o que é mais revoltante? E o auxílio alimentação? Esse Sim. é o pior? Porque tem auxílio de moradia, auxílio de... tem auxílio de mudança. Como é que eu saio de Goiânia, onde eu levo só duas malas para morar em Brasília, eu vou pedir auxílio de mudança? Cinco mil reais? Isso é um crime. Ou não? É. Eu vou botar a mala dentro do carro e vou embora para Brasília? Você está brincando comigo? Vou comprar cinco mil reais? E por que, que não acaba, Caju? Acaba porque eles não querem acabar. Eles gostam. A maioria gosta e deixa. Porque eu acabaria na hora. Eu apresentei projeto para acabar, quase que eles me mataram. Quase que eles me mataram. Eu apresentei um projeto para diminuir 50% da despesa de todos nós senadores. Eu quase fui assassinado lá dentro. Cortava Isso. 50% de todas essas regalias. Se você economizar 50% do que gastam os 513 deputados federais e os 81 senadores, chega a trilhão por ano. Sério? Sim, senhor. Você imagina esse dinheiro na saúde, na educação, na segurança pública? que a sua especialidade, a sua especialidade, Elton, além de outras, pelo talento que você tem... É muita grana. É muita grana. Ah. Nós faremos uma economia fantástica, vamos, como vamos, na Suécia, como na Dinamarca. Vamos concentrar isso é. em insumos para a saúde. Pronto. Concentra para a saúde. Não precisa falar mais nada. E para a educação. Mas saúde pra hoje. escola digna. Né? qualquer pesquisa do Brasil hoje, saúde é o principal déficit. Por isso que eu sou considerado senador da saúde. Pois Guedes. é. Então, Sabe eu... quanto que eu já consegui de recursos em cinco anos de mandato? Quanto? Mais de 10 bilhões. 85% na saúde. Pergunta lá, pro povo de Uézia. É centro diabético, instituto de autismo, instituto de doenças raras, cirurgias de cataratas, que eu estou zerando a fila de todo o estado. Cirurgia de cataratas. É, é carreta agora. Em cada cidade, com oito equipes médicas, saúde bucal, saúde visual, óculos para criança. Porque, tudo. Uh, uh, eu só invisto em saúde. Por que, senador, você Tem acha senador que? Tem senador que gosta de mandar trator de reto escavadeira, Se, porque acha... isso é picaretagem, e isso é você pega você propina. Gosta de, e é porque você gosta de esporte, né? Eu imaginei que as suas atuações é, mas também... É, ele precisa... Não, o esporte eu vou ajudar também, mas de, com dinheiro do esporte. Não Na da comissão de esportes, do Ministério dos Esportes. Você não pode mandar dinheiro da saúde para esporte. É, mas, não por, dá, né? mas, por exemplo,. É... O que eu percebo, né? Então eu te falei, auxílio alimentação. Hum. Gente, essa é de revoltar. E ninguém fala isso. Alguns aqui vão ficar aturdidos, assustados. Tem senador que vai jantar num restaurante, leva 12 pessoas, o jantar fica 15 mil reais, pra quem? É, o cara bebe uísque, champanhe e tudo tal, dá uma gorjeta a mais pro garçom, porque o senado não aceita pagar a bebida alcoólica. O senado paga apenas o jantar de qualquer um que levar a nota fiscal. Então presta atenção: auxílio de alimentação. Comidinha. Você ganha 24.600 reais por mês. Certo. Você pode comer todo dia em Brasília por 40 reais. Por 30 Come comer bem? bem? Come bem. Entrega lá no gabinete. Eu como no gabinete todo dia. Eu gasto 40 reais por dia para comer. E como muito bem. Às vezes eu gasto 50 quando eu pego a comida do, do restaurante do Senado. Quem duvidar, vai lá e pergunta qual é o preço. Aí, conclusão. Ele dá uma gorjeta a mais para o garçom, o garçom pega a bebida alcoólica e transforma em alimentação. No outro dia, ele emite a nota fiscal e imediatamente se deposita na conta dele o jantar do dia anterior, que ele foi com puta, com biscate, com amante, com pai, com vô, com sobrinho, com neto. Isso não era para dar cassação? Claro, isso era para dar cadeia. Isso é um absurdo, isso é um desrespeito com o dinheiro público, e faz isso na boa. Eu te falei agora de 12 mil, 15 mil é. de jantar. Agora eu vou te contar uma pra você em primeira mão que eu nunca contei. Exclusivo, sou. Exclusivo aqui. Não, tudo que eu tô falando até agora aqui, é exclusivo. Ué. O programa de vocês aqui tinha que ser um problema que tivesse, deveria ir pro mundo inteiro. Ué. Mas vai. para todo mundo ver. Já ué. está indo. Tinha que parar o país, o Brasil. Gente, para o Brasil agora e assistam o Cajuru dando entrevista, né? No é, e, exclusiva, absolutamente interesina no Piauí para o mundo. Porque nunca ninguém vai dar uma entrevista dessa para vocês. Esqueçam também. Outro que eu juro, vocês não vão ter nunca mais na vida de vocês. É. Político. Aí vamos lá. Minas Gerais, um senador mineiro. Eu Sim. vou evitar de falar o nome dele. Eu gosto dele. Mas pode dar inicial. Problema que se eu der inicial aí processo. Não, porque são três senadores de Minas, né? Mas vamos é de lá. Minas. É, vamos lá. É, eu, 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 eu só aviso, eu só, só aviso aqui o seguinte que eu tenho a cópia disso. Ok? Não então, é no não, achismo. Não tem como processar o que Eu, juro. eu tenho a cópia. E o, o, o jornal digital Metrópolis publicou. Portanto, é só buscar no Metrópolis a sua produção que ela vai achar. Isso foi em 2019. 2019. Mas desses é. desses, é, desses hum. é, tem algum com C, porque lá tem dois com C. Não, não é o Cleitinho. O Cleitinho é um cara honesto. Então Cleitinho já sai. Hum. <laughs> Já pulou fora, Cleitinho. O senador foi pro interior de Minas. O outro C também, não? O senador foi. Não vou falar o nome. Não. O senador <laughs> foi, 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 foi pro interior de carro. Certo. Com motorista, com assessor e tal. Ele para num posto de gasolina. Ele compra um tradit coxinhas, coca e cerveja. Valor da conta, 72 reais Ele mandou o um reembolso. Puta que pariu, porra. A palavra é essa: puta da leste. É, YouTube pode. Sério? Pode. Ele Pode. pediu reembolso de 72 reais. 72 reais. Então eu tô falando de azer? Ele tô pediu falando de o reembolso. quem gasta 12 mil a quem gasta 72 do... reais. Isso é a loucura, velho. Ah, gente, vai apurrar e copar, né? Cara, é assim, absurdo isso. É, é e, e essa convivência com quem denuncia, como você denuncia, Caju? É, é meio que você tem que ficar isolado da, da, do resto da turma e criar. Um, não tô falando bolha no mau sentido, mas se proteger? E, Edson, você tem uma história é, absolutamente rara na comunicação deste país. Você já sofreu de tudo, ameaça, perseguição, tudo. Um cara que tem um comportamento igual ao seu, como eu, em 50 anos de carreira nacional, não é carreira local, carreira na televisão brasileira. Eu, eu sou um dos jornalistas que trabalhei em todas as redes de televisão, abertas e fechadas. Verdade. Eu trabalhei em todas, em 50 anos de carreira. Eu fiz tudo. Fui jurado de Flávio Cavalcante, de Silvio Santos. Eu dividi reality show com o Silvio Santos, aliás, o único que ele aceitou apresentar junto com ele um reality show no SBT. Eu fui diretor do programa da Hebe Camargo. Eu fui âncora do programa da Hebe Camargo. Então eu fiz tudo na minha vida, em televisão. nove Copas do Mundo, seis Olimpíadas, é, 19 Libertadores, 12 Champions League. Então dá, dá para sentir o que eu fiz, o que eu trabalhei. Portanto, eu levei porrada demais, levei. O que, que você ganha? Amor e ódio. Claro que eu sou odiado por alguns lá. Mas a maioria gosta de mim. Porque eu passei a conviver melhor com eles. Eu vou falar aqui em primeira mão também. Mais uma exclusiva. Exclusivo. É, Exclusivo. É, pode falar. Toda terça-feira eu faço jantar, sabe com quem? Com 14 senadores bolsonaristas. Que, que são meus amigos. General Hamilton Mourão. A esposa dele, a Paula, senadora Tereza Cristina, senador Eduardo Gomes. Esse ainda não foi jantar comigo, mas é meu amigo também. E me defende no plenário. Tem um vídeo aí, se você quiser pegar, da semana passada, onde ele foi me defender, porque na rede social teve gente desejando a minha cegueira. Por causa Caramba. de uma brincadeira que eu fiz com o tênis do Cleitinho. Que, que... O Cleitinho que pediu desculpa para mim. foi não, quem tem que pedir desculpa pra você sou eu, Cleitinho. Fica, fica calmo. De tão humilde que ele é, o Cleitinho, senador de Minas Gerais. O Flávio Bolsonaro me defendeu no plenário. No plenário. E eu e ele temos uma relação ótima. Ele me chama de caju. Como eu tenho com o pai dele. Nenhum problema. Eu e o pai dele temos uma ótima relação. Tem, deve ter foto nossa aí já. Tem muitas é, fotos. É... Mas tem que ser com ele e tal, com, eu, com, com o ex-presidente Bolsonaro. Então assim, eu, eu graças a Deus, eu sou, eu sou feliz, sabe por quê? Yeltsin, quem gosta de mim é gente boa. Quem gosta de mim é gente de bom nível. Oh, você tá com o Bolsonaro lá na tela. Hum, agora. É, foi, foi, no, foi no, no, no segundo ano de mandato dele aí. Ele me atendia por telefone todo dia no primeiro chamamento. Nem deixava tocar a segunda não, vez? Não, não tinha segunda vez. Ele nunca teve segunda vez comigo, o Bolsonaro. O Jair Bolsonaro. Tem que falar isso. E, e foi legal comigo pra caramba. Assim. Depois nós tivemos uma briga boba por causa de uma gravação que ele autorizou, evidente. Ah, essa, aí, essa é só 48 certa. horas ele disse que não. Depois de 48 horas aí é brincadeira, alguém acreditar, né? Até porque se ele não autorizou, eu quero que Deus tire o meu olho, que eu, eu tenho só 6% de visão. Se ele não autorizou, eu quero ficar cego, certo? Eu quero ter um câncer hoje aqui. Eu quero sair de Teresina amanhã é, morto aqui, enterrado aqui em Teresina, se eu estiver mentindo e ele sabe que eu não menti, mas foi uma briga boba que passou, passou, pronto, acabou, no último e réveillon, normal. no último réveillon, mandamos mensagem, é, um, um para o outro e tal, não tem nenhum problema, agora, o Lula é diferente, o Lula tem amizade com ele há 35 anos, o Datena e eu conhecemos o Lula 35 anos atrás, então aí é diferente, o Bolsonaro eu conhecia quatro anos atrás, o, o Lula 35, né, então eu tenho carinho pelos dois, por exemplo, eu defendo o Bolsonaro quando todo mundo fala que ele tem que ser preso, que ele roubou, eu falo que não, o Valdemar Costa Neto não dedurou ele do negócio Sim. da minuta do golpe? Sim. Sim. Quem mentiu para mim? O Valdemar Costa Neto. Aquilo não vale nada. Aquilo é um bandido. O Valdemar Costa Neto. Entre ele e o Bolsonaro, eu sou Bolsonaro. Olha a minha diferença. E eu sou líder da bancada de Geraldo do... Alckmin, do governo. E do Lula. Líder do governo Lula. Agora vice-líder. De vez em quando eu sou líder. Mesmo assim, eu não misturo as coisas. Eu sou isento. Eu, eu, eu não concordo com a prisão do Bolsonaro agora, como não, não concordei com a prisão do Lula naquela época, mas, que foi uma mas sacanagem o, o, no por, boro. Ou o porquê agora, vamos, nesses dois aspectos, por que você não concorda com a prisão do Bolsonaro? Porque a, a, a prisão do, do Bolsonaro agora, ela não tem uma motivação forte, perfeito? Ela tem uma motivação política, de perseguição de alguns poderes, assim como aconteceu com o Lula. O que fizeram com o Lula foi uma sacanagem. O cara ficar mais de 500 dias na cadeia por uma delação mentirosa. Você acha que eu vou acreditar na delação desse tal de Mauro Cid, que eu nem conheço e eu quero que ele vá para Punta del leste? O raio que o parta, nem quero conhecer? E, e são dois Mauro Cid, né? Ele tem um é, pro, é, pro, é. pro Alexandre de Moraes é. no depoimento e um outro fora. Com... É. Eu, pra, eu não, para mim não. Agora, se você amanhã me apresentar uma prova cabal, irrefutável de corrupção do Bolsonaro, aí tudo bem. O Bolsonaro merecia ser condenado. Pelo enfrentamento à pandemia, onde ele foi muito infeliz. Aquelas declarações babacas dele, que quem tomar vacina vira jacaré, que isso é apenas uma gripinha, isso ele errou pra caramba. Perfeito? Ele errou, não tem dúvida. E isso aí ele poderia ter sido condenado, na minha opinião. O cartão é. de vacina, não, né? Cartão de vacina, se houver prova cabal e refutável, também. Segunda, tem. Segundo a Polícia Federal, tem. Eu, eu quero ver. Eu, eu ainda não tenho essa conclusão. É, e como senador da República, você tem não só direito, como dever de ver. Eu já mandei é, buscar toda a documentação. Porque você se baliza pelo que você está vendo, claro. obviamente, é. não só pela imprensa. Né? E pela minha isenção. Se tiver a prova, eu falo, daí não tem. É, jeito. O Caju, é. É, com, todo, com todo respeito, né? eu chamo de Caju já há muito tempo, ele tem uma coisa que é muito bacana. Ele, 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 ele consegue trafegar em todas as áreas, em todos, em todos os territórios. E muito se julgar pelo aquilo que vê e não pelo aquilo que escuta, né? Porque você escutar, Elson com a sua experiência jornalística, é muito fácil, né? Todo mundo quer que você seja a ponta da lança. E todo, Eu mundo ouvi quer, de... todo mundo quer te dar o quê? A corda para você se enforcar é. no pescoço. Então você tem que tomar cuidado com quem é a fonte. Tá vendo? É isso. Eu falo para ele isso. O cara fala assim: olha, o fulano de tal fez isso, fala aí. Você já ensinou o teu. Já. O teu, o teu, o teu, teu gente... coadjuvante acima da média? É. Já? Já. Não Mas... é isso, Caju? Ué, quantas claro. vezes tentaram te usar para dar claro. voz a alguma coisa que. E quantas vezes que eu errei? Eu não tenho nenhuma vergonha de falar isso. Eu não tenho compromisso com o erro. Quando eu erro, eu volto atrás. Só que eu sei pedir desculpas. Eu fiz as pazes com muita gente. Eu fiz as pazes com a Luciana Jimenez, porque eu errei com ela pra caramba, pedi perdão a ela. Paguei a multa que ela exigiu. Hoje está de boa? Juridicamente, não é boa. Nós dois, não uma é boa. Porque eu reconheci que eu errei com a Luciana. Errei com a Luciana. Eu errei com o Boris Casói, mas ele não me perdoa. problema dele. Pô, mas, não... mas, mas dentro do meu coração, eu pedi perdão a ele. Eu realmente errei com ele. Eu errei com o Milton Neves, pedi perdão a ele. Hoje ele me defende em toda entrevista. E hoje aconteceu um negócio muito chato, né? Hum. Eu não sei se hackearam, foi ele, ele está num processo muito difícil. Ah, para mim ele não faria isso. Para mim teve Eu... alguma sacanagem por trás. Que ele anunciou a morte não, do Faustão, Mil né? O Milton não faria isso de propósito. Não. O Milton não tem caráter para isso, não. Você defende, crava isso hoje? Não, não. O Milton tem um coração extraordinário. O Milton já ajudou muita gente na vida dele. E ele está passando pelo... Ou alguém pode ter pego, por exemplo, o telefone dele e ter feito a... Uma grande sacanagem. É, estaria, ele não está bem. Ele não tá bem, né? Emocionalmente ele não está bem depois da perda da mulher dele, né? que era tudo na vida dele. Que era dele, grande né? companheira dele. É, é, assim, é preciso... nesse caso, Aliás, específico... ele pode voltar em rede nacional através de uma emissora do Piauí. É, nesse caso específico, você acha que nesse caso do, do, do anúncio hoje da morte do Faustão pode ter tem alguma coisa errada que não é ele. eu, eu, eu tenho certeza 100% que ele não faria isso. Ele não fez isso. Alguma coisa aconteceu de errado aí. Ele não está bem emocionalmente, conforme eu falei, ele perdeu a vida dele, né? A esposa dele. Ele mora sozinho, com, com 10, 12 cachorros. É mesmo. É, os filhos e netos estão fora. Ele conversa com você, ele chora o tempo inteiro no a telefone. A última vez que você viu ele? Não, faz tempo, mas, mas por, falar. por telefone toda hora. E a última vez que eu falei agora com ele por telefone, ele chorava assim. Quando eu fiz o convite a ele, que tal você voltar em rede nacional? onde eu estou agora, na Rede Meio, no domingo à noite, com o Terceiro Tempo, e a gente montar uma puta equipe com você. Ele, que eu juro, que isso. E começou a chorar, começou a ficar emocionado. Por quê? Porque, quer queira, quer não, o Milton Neves é um gênio de televisão. Não, né? ele é muito foda, ele. E ainda vende comercial como ninguém, é um monstro para vender. E eu não sei vender, eu não, eu não vendo maconha para maconheiro desesperado. <laughs> Vai lá, <que> eu, sou. <laughs> eu juro, como é que é a sua convivência lá? Ele topou ou não? E ele topou ou é que não? O Milton. Quem o Milton? Sim. Não, ele quer, ele quer conversar com, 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 com a Lívia, que é a filha do Paulo Guimarães. O Urias? É, o Paulo Guimarães é meu amigo pessoal desde 1998, na época do Poupa Ganha, lembra? Comprou uma briga sua grande. Comprou briga minha, não. Ele foi o único patrocinador meu que ficou até o final da minha rádio, porque a rádio a Rádio Cado Brasil estava sendo caçada. O governador de Goiás pediu para ele tirar o patrocínio, ele era um maior anunciante meu, ele não tirou, mandou o governador para aquele lugar e ficou do meu lado. Quer dizer, quem não tem gratidão não tem caráter. Então, o Paulo Guimarães é um amigo pessoal. E mais do que isso, voltar a fazer televisão com o Paulo Guimarães significa voltar a ter um patrão como o Silvio Santos, por 16 anos que foi meu. O Silvio não existe como patrão, né? o Silvio é incomparável. E voltar a trabalhar com o Paulo é a mesma coisa que você trabalhar com, com o Silvio Santos. E eu conheci pessoalmente e ouvi as suas palavras a filha dele, a Lívia. Além de linda, ela é casada, mas eu posso falar que ela é linda, não? Não falar que ela é feia? Não tem jeito, né? A educação dela é uma coisa impressionante. Eu parecia que eu estava conversando com uma mulher sueca, com uma mulher da Dinamarca. Né? A gentileza dela, o jeito como ela conversa com você. E a criatividade dela em televisão, né? Ela é, aqui, é, é daquele jeito, Caju. É. Com qualquer. Com qualquer um. Qualquer ela, ser ela, ela fez uma televisão. declaração para 400 pessoas na, na inauguração da programação nacional da rede meio, que agora é rede mundial, né? Você pode pegar em qualquer lugar do mundo. É através do Soul TV. Não é isso? É. Do, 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 Soul do, TV, é, é um aplicativo. que é, que é, que é, que é Samsung LG. Exatamente. Ela, ela falou simplesmente: sabe o quê? Eu não te contei isso, Elton. Também mais uma em primeira mão aqui. Ela virou e falou assim: é, Eu não sou diretora-presidente aqui. Eu sou apenas colega de trabalho de vocês. Ah, peraí, né? Uma pessoa falar isso é brincadeira. Né? É muito foda, né? Ah, você está brincando comigo. O que, que é isso? Né? Quantas né? vezes você viu isso no Brasil? Eu nunca vi. De 50 anos de carreira, eu nunca vi na televisão brasileira a filha de um patrão falar isso. É, era o inverso? Rigor, não, rigorosamente, era, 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 ela queria ser chamada de presidente, de doutora, de senhora, de você dar benção para ela, de você ajoelhar para ela. Obrigado por eu trabalhar aqui. Eu senti que lá, onde você é o craque, campeão de audiência, Ieldzon, é, antes TV Meio Norte e hoje Rede Meio, quem trabalha lá trabalha por amor. Veste a camisa de verdade. Isso é muito raro. Só no SBT eu vi isso. Quem trabalha com o Silvio Santos trabalha por amor. De tão honesto que ele é. O Silvio Santos, ele, no final do mês, eu fazia, por exemplo, eu não gostava de fazer merchan, né? não aceitava, né? Aí eu só falava assim, Tim Torpedo. E falei, não quero receber nada. Quando chegou o final do mês, ele me mandou 120 mil reais além do meu salário. Só por eu ter falado Tim Torpedo. <laughs> Tem patrão assim? É você, foda. Você, você tá é, é muito diferente. Quando ele me tirou do ar em rede nacional, a pressão feita pelo Ricardo Teixeira, presidente da da Confederação Brasileira de Futebol, aquele é, mas... corrupto até na medula, até na essência. O Silvio, infelizmente, ficou amigo dele um tempo na Copa da Alemanha em 2006. O Silvio falou: Eu não vou te demitir. Você vai sair do ar em rede nacional, vai lá para Ribeirão Preto, onde você já está morando, você está casando lá. Faça um programa diário do jeito que você quiser. Fale o que você quiser lá. Eu vou te colocar em todo o interior de São Paulo, que é o segundo maior estado do Brasil, são milhões, né? É, de, de paulistas, são só, só cidades acima de 500 mil habitantes, até 2 milhões de habitantes, como Campinas, né? Você vai ficar no interior de São Paulo, fala o que você quiser, fica livre, mas nacionalmente eu preciso tirar do ar. Mas o seu salário é o mesmo. o bancava pra... da mesma forma? Eu fui para Ribeirão Preto ganhando o mesmo que eu ganhava em São Paulo. Você é, tu... é tinha uma audiência assim extraordinária no domingo, é, eu me lembro. É, eu era a segunda maior audiência. Eu, eu já cheguei a ganhar da Globo, como você ganha da Globo todo dia. Eu cheguei a ganhar da Globo uhum. num domingo, entre meio-dia e uma hora da tarde, quando o Brasil foi eliminado pela França de Zidane na Copa do Mundo. 98. De, não, de 86. 86. 86 foi antes. É, foi antes. Já é o não, ah. não, 86, não, desculpa. De 2006, ah. a Copa da Alemanha. 86 foi México contra Tele Santana. 2006, eh, o programa estavam os Sócrates, o Craque, o Gênio, meu irmão, que me chamava de Cajuruzinho, o cantor da banda ira Nazi, nós três. Não tinha nenhuma estrela no programa. Nós batemos a Globo ali, porque a gente meteu o pau na derrota oh, da seleção oh, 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 cara, da, te... da, da, da seleção brasileira. E o Urias Moura, que você conhece, que eu fiquei impressionado com o preparo dele em televisão. Ele é muito forte. Cara... Da... Eu, eu, eu o chamei de Boni, inclusive. É muito forte O cara é um conversa. craque, ele sabe tudo programação. Eu dei uma ideia para ele pra contratar um jornalista. Ele, ele contratou 24 ele agora... horas. Não, 24 <laughs> segundos. <laughs> muito louco, né? Que é o Marco Antônio Vila. Que é um dos maiores do Brasil. Jornalista e historiador. Com uma relevância absurda. É, hoje dei mais uma ideia para ele: o Ricardo Noblar. Porque lá já tem o outro filho do. Que do é o, Noblar. Tá o Guga Noblar. O Guga. É. Aí eu falei: coloca nesse jornalismo de uma às duas da tarde, junto com é, o Marco Antônio Vila, o Ricardo Noblar, que é um cara seríssimo, um dos maiores jornalistas da história do e país. Traz uma relevância absurda para o grupo. Foi dar credibilidade. Concorda comigo? 100%. Ele ficou doido. A ideia, a ideia é pelo do Milton Neves. Ele aceitou na hora. E um cara, assim, conversar com ele, o centro da Atena ficou impressionado com ele. Meu afilhado, meu filho, que nós fomos conhecer lá o centro de convenções. Ah, você dele, você né? cantou a pedra que o da Atena pode vir até para cá. O da Atena, pai. pai. Ele admite trabalhar aqui, rindo numa boa. Ele deu na época até o nome do programa. Seria Meio Norte Urgente. Agora é Rede Meio. É meio urgente. Não, não, é não dá pra ser meio urgente. Não, não dá. Meio. Só se for meio brocha. É, não dá, é não, dá, não dá, não dá. <laughs> tinha que ser, um, eu tinha, tinha que ser outra coisa. É, não dá. Eu tenho eu, uma, eu tenho e só... eu sei, Paulo Guimarães, que a ideia meio é tua. É dele, é. Tudo bem. É. Eu não vou discutir com você, eu não sou doido. Mas não dá pra ser meio urgente o programa do Terra É, não dá. É, ter, não né? dá. é infinito. Né? É, é. Mas, mas, por exemplo. Mas a ideia do infinito é do caramba, né? É, muito bom. O porquê. A gente tá falando de seleção tem a outra filha dele também, que é muito boa de serviço, a Laura. A Laura. É do digital, ela. É, também bonita. É. Aliás, que Deus a abençoe, que Deus a proteja, por causa do filho dela ela, lá em família, São Paulo. A família, família, família dela. É. Ela a... merece ser protegida por Deus, por Nossa Senhora da Aparecida, que eu sou devoto dela. E a esposa do Paulo Guimarães, que também é craque de televisão. Ela é muito boa Ela é que define a vestimenta sua. É. Inclusive, uma apresentadora minha lá em Goiânia, com decote, né, com, a perna, é, com o joelho mostrando a perna, levou uma bronca... É a Izedina que ela chama, não? Idezina. É? Idezina, desculpa. Levou uma bronca porque ela se preocupa com a imagem do apresentador, da apresentadora. Televisão é imagem, é credibilidade. Não que seja incorreto. Quem criou isso foi o bonde da TV é, Globo. Não que seja incorreto ter um. Não, decote é incorreto. Na televisão? É, claro que é. Na televisão, a pessoa tem que prestar atenção na notícia. A estrela é a notícia, é o entrevistado. Não é o corpo dela, o peito dela, a bunda dela. Até porque tem muita bunda plastificada. Que não é verdadeira. Concorda comigo não? Concordo. Não Mas é? no cotidiano hum. é normal. A mulher, fora da televisão, tudo bem. Você é. faz o que você quiser. Vai pelada no shopping. O que, que aconteceu naquele Brasil e Argentina, no Mineirão, onde você foi demitido? O que, que aconteceu ali, Cajuru? 100%, todo mundo sabe, de Minas Gerais. Eu defendi os cadeirantes. Todos eles com cadeira de rodas, querendo entrar num portão que o Mineirão respeita, chamado de pessoas especiais faltando 15 minutos para iniciar o jogo das eliminatórias da Copa do Mundo em 2004 onde o Brasil derrotou a Argentina por 3 a 0 com 3 gols de pênalti do Ronaldo Fenômeno no lançamento da candidatura à presidência da República de Aécio Neves e ele levou 10 mil convidados tinha cantor, cantora é, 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 amante é, tudo sem imaginar tudo. Ele tinha amante? Não, cantor com amante. Ah, entendi. Cantora com amante. O Aécio Neves, evidentemente que ele tem amante, aquilo não vale nada, né? Entendeu? Tudo você tudo, tudo, tudo imaginar defeito, o Aécio Neves tem. Aí, bom, aí ele querendo seguir a carreirinha dele, né? Querendo ser presidente da República, né? Então ele fez uma festa e o câmbio negro, o ingresso era 400 reais. Isso em 2004, gente. Quanto que seria hoje? Dava o quê? 400 reais em 2004. Nós estamos em 2024. Cara, dez, é, pelo menos 5, 10 vezes então, a mais. Era o ingresso do câmbio negro. E tinha uma, uma, uma greve da polícia civil. Tá entendendo? Olha a tragédia que foi. E eu estava na porta do Mineirão, porque a direção da Band me colocou lá. Não foi o Cajuru que escolheu. Ela fica ali ao vivo antes de começar o jogo, Cajuru. E eu comecei com o Datena dando 20 pontos de audiência porque o Datena é o único cara que ganhava de novela né? hum. na época né hoje não ganha é mais porque mudou a... a... são outras mídias só... é não mudou a televisão ah. brasileira né? mas ele continua tendo a mesma audiência e, ah, mas... e a credibilidade dele só aumenta né? fala mais do que a audiência inclusive. É, e, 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 o Datena tem uma diferença o Datena não tem popularidade só ele tem credibilidade e relevância é, que tem muitos jornalistas que só tem popularidade só né? números que credibilidade é outra coisa Aí eu comecei com da Datena a meter o pau naquilo, porque eles não podiam entrar. Porque ali só podia entrar quem? Artista. Sérgio Reis, tal, aquela Vanessa Camargo, filha do Zé de Camargo, baixinha na Nica, inclusive. Quando eu vi, naquela época eu enxergava, né? Quando eu vi, eu falei, gente, peraí, Vanessa Camargo, né? Ela tava no BBB agora. Porque eu vou falar aqui também para vocês em primeira mão. É, tem gente que pergunta assim: Cajuru, você já foi torturado alguma vez na sua vida? Sim. Eu moro em Goiás. E tenho que ouvir, às vezes, Vanessa Camargo, Zezé de Camargo. Isso é uma tortura para mim. Por quê? Pra quem gosta de Chat Baker, Nina Simone, Bibi King, Diana Krall. como é que eu vou gostar da Vanessa Camargo? Mas o Zezé é um dos Mas o maiores Zezé igreja. é bom letrista, um dos melhores do Brasil. É um craque. Eu sou, eu sou honesto, eu sou isento. Como cantor, ele é uma merda. Porque ele grita pra caramba. Você pega aquela música, é o amor. Ah, Conhece? Sim. Se você quiser, põe aí na ilustração. A Maria Bethânia canta a mesma música. De que jeito? Baixinho. É o amor. É outro tom. A interpretação da Maria Bethânia. Ele entra gritando de um jeito que parece que ele acabou de fazer sexo com um elefante. Detalhe, ele é passivo. Entendeu o que eu quis dizer? Entendi. É. Então é isso. O cara não precisa gritar para cantar. Concorda Mas e por que que o Brasil... É igual o um locutor esportivo que grita. Mas por que, que, por que o Brasil a, a, a abraçou de uma forma louca? Aí eu mostrando isso na TV, durante o Datena dando audiência, durante o Jornal da Band, o Carlos Nascimento o João Milbet me elogiando no ar. Tem o um vídeo no YouTube. Quem João Milho Betti, hein? Pô, puta de um. Quem? Um jornalista. O Bet O João Mil, meu irmão. Palmeirense, inclusive. Tá lá no colo de Deus. E o Nascimento, meu irmão também. E o Nascimento fez um elogio público a mim. Gente, por isso que o Cajuru é diferente de todos. Ele tem a coragem de falar o que ninguém tem. Eu estava falando a verdade do que eu estava vendo. Um cadeirante com a credencial, que tem o direito de entrar no estádio de futebol, ele não podendo porque o, está... o portão dele virou o portão dos artistas. Porque era lançamento da candidatura, repito, do Aécio Neves. Foi esse jogo que o Aécio Neves aí tem no YouTube, tá? tá aí, aí, ó. Tem, tem, tá pode, pode dar o play aí para se você quiser quer ouvir. Se quiser dar o play. Você quer ouvir, Caju? Coloca aí. Dá? Tá sem, á ah, sem áudio que dá copyright. Eles cortam, né? Mas está aí hum. a imagem. Ó, o Caju. O Caju devia ter uns 35, 40? É, 36. 36. Aí, simplesmente. Eu, Belo Horizonte, eu E ele comprando a briga aí... Olha lá, os cadeirantes, eu defendendo os cadeirantes, correto? E brigando é. mas eu não xinguei o Aécio Neves em nenhum momento. Eu nem fiz isso aqui <laughs> naquela época, nesse dia, <laughs> nada. E simplesmente ele, ele ficou telefonando pro o Johnny Saad, dono da Band, Johnny que eu amo, Johnny, não tenho nada contra o Johnny. Aliás, peço desculpas a ele toda hora, porque eu, já, eu também já fui infeliz demais. Em críticas que eu fiz ao Johnny Saad, o dono da rede bandeirantes de televisão. É um cara que me valorizou, que eu não, não vou nunca deixar de ser grata a ele, a família dele, a mulher dele, a Cláudia, os irmãos, a irmã dele, a Nonô o Paulo Saad. Eu, eu, eu tenho gratidão. Quem não tem gratidão não tem caráter. Não tem honra, né? Mas o Aécio não achava o Johnny. O Aécio é a irmã dele, a Andréia, aquela corrupta. Tanto que é corrupto, que foi parar na cadeia. Né? Aí ligando para tentar achar o Aécio, o Johnny, pra me tirar do ar. Aí eu passei o programa da tela todinho, dando audiência, passei o jornal da banda dando audiência, mostrando aquilo. Aquilo começou no Ibope a subir. Quando chegou no meu horário da segunda edição do Esporte Total, 8h15 da noite, disputávamos nesse horário com quem? Com o Jornal Nacional em São Paulo. Essa você, não... Essa você vai morrer de rir. Aí, Elton, era o Paulinho no ponto eletrônico aqui, que a gente tem, né? Todo mundo sabe que na televisão você tem que eu trabalhar. Com... meu aqui. É, você tem que trabalhar com um ponto aqui, né? Eu tinha o um ponto aqui. E o Paulinho falava, vai, Cajuru, continua. eu entrevistando os cadeirantes revoltados. É, e criticando o Aécio. Mas sem ofensa. Aí, vai, Cajuru, vai, vai. Sete, oito, nove, dez. Parecia uma trepada. subindo na audiência. Não, parecia sexo. <laughs> Entendeu o que eu quero dizer? Cajuru, dez, onze, doze, treze, 14. Não para, Cajuru. Continua, Cajuru. E eu continuei. Mostrando a matéria, entrevistando, velho. E no Datena, a mesma coisa. O Ponto falava, não para, Cajuru, não 15. para. Não para, no Datena, 10, 12, 15, 16, vai, Cajuru, vai, Cajuru. Eu achei que eu estava fazendo um sucesso total. De repente, 8h27 da noite, o Paulinho do Ponto fala, Cajuru, chama o break urgente. Aí eu falei no ar, vem cá, nesse horário não tem break. Porque era a segunda edição do programa Esporte Total, que era de 8h15 a 8h30. Então, em 15 minutos, para disputar com o Jornal Nacional... Era fria, você ia colocar um break. É melhor ir direto. Vai demorar pronto é. é, eu, eu audiência. Pronto. Eu cheguei a dar 15 contra 18 do Jornal Nacional. Eu estava quase superando pela primeira vez na história da televisão brasileira o Jornal Nacional pela Band. Perfeito? Que não é, que não é uma ah, grande acho. emissora em audiência. A Band hoje é a quarta, não é isso? É, em na, breve é a quinta? Na minha opinião, é, no ano que vem, 2025, a quarta maior emissora do país é a Rede Meio. Pode escrever. E eu, sou, e eu sou foda em profecia. É, é verdade. Sou bom de serviço de profecia. Aí, simplesmente, eu chamei o intervalo, mesmo dizendo: no ar, Este programa não tem intervalo. Mas está me dizendo aqui o Paulinho, meu coordenador, que é para chamar. Portanto, eu volto já. Quem disse que eu voltei? <laughs> Nunca mais Aí veio vai. aquele chuvisco na televisão. E eles não tiveram nem o caráter de contar para mim a verdade. Disseram que era um problema técnico. Na hora. E eu fui ver o jogo num restaurante em Belo Horizonte esse Brasil-Argentina, que foi o jogo em que o Ronaldo Fenômeno depois foi jantar no Palácio, lá em Minas, com o Écio Neves, e conheceu a Daniela Sicarelli. Ali que ele se apaixonou por ela e casou com ela, inclusive. E tem muito canalha no Brasil que a chama de biscate, que ela tomou o dinheiro dele. A Daniela Sicarelli é honestíssima, uma mulher íntegra. Ela terminou o casamento do Ronaldo Fenômeno sem nenhum centavo. Nem, dele. nem joia na casa ela pegou. Ela voltou para o Brasil. Mas por que ela, porque, que ela porque ela avisou o Ronaldo. Se você fizer putaria comigo, ficar três dias sem vir aqui, porque o Ronaldo ia para putaria todo dia, com o Roberto Carlos, com o Cicinho lá em Madrid. E ficava três dias sem aparecer em casa. Ela falou, se você fizer isso comigo, eu termino o casamento e volto para o Brasil. Ele fez isso e ela voltou. Então, uma mulher honestíssima, Daniela Sicarelli. E foi naquela época que eles se apaixonaram nesse jogo é, Brasil-Argentina no Mineirão, eu, em junho de 2004. Eu tenho duas perguntas que acho que são muito pertinentes para alguém que cobriu tanto tempo esporte, né? Assim, que tem uma, que cobre ainda, tem um programa diário hoje na Rede Meio e na TV Goiânia. Alguém pode dar mais coca lá? Não? Por favor, já vai, já vai resolver isso. Não é cocaína, não. Não, é, por favor, é Coca-Cola, tá, gente? <laughs> por favor. Caju, é. Dois aspectos, né? Primeiro, por que a CBF, a Seleção Brasileira, não atrai mais os públicos que atraiam, nem a audiência que atraiam, que eram extraordinárias. Ponto. O qual é o tamanho do prejuízo para a imagem do futebol brasileiro do que dois atletas de alta performance fizeram e foram condenados como Daniel Alves e Robinho? E qual é o tamanho da repercussão na comunidade futebol... é, futebolística disso? Bom, primeiro, o futebol brasileiro, e Yeltsin e senhoras e senhores, nossos únicos patrões, nossas únicas vossas excelências, Deus e saúde a todos, um 2024 mais justo, mais amoroso, mais vitorioso, é o que eu desejo do fundo do meu coração, porque se eu não puder amar o próximo, prejudicá-lo eu não vou. E hoje eu vivo uma vida de amor, eu não tenho nada de ódio com ninguém, fiz as pazes com todas as pessoas que eu briguei, aquelas que eu queria, evidentemente, e não penso em quem me odeia, eu só penso em quem me ama. Eu quero no telefone todo dia falar com quem me ama, com quem me liga e fala: tá tudo bem, saúde tá boa, como é que você tá, vamos jantar tal. Do que eu ficar o dia inteiro preocupado com quem me criticou, com quem me xingou. Tô cagando, tô nem aí. Os haters, você né? nem? Não, me, me lixo pra isso, você tá brincando comigo. Aliás, tem muita gente que me critica que eu coloco no meu gabinete um quadro atestado de doneidade É um, é um privilégio <laughs> ser criticado por algumas pessoas, né? Nesse país chamado Brasil. Mas a seleção foi perdendo a credibilidade e, consequentemente, o futebol por vários motivos. Essa sua pergunta ela é muito inteligente, mas ela exige um pouquinho de tempo. Eu vou ser objetivo, fique à vontade, mas eu não vou ser longo. Eu vou ser objetivo primeiro. Mas vou... eu acho que exige tempo para tentar entender sobre isso, né? Que o porquê Sim. que a seleção brasileira não lota mais estádio. Então eu vou, eu vou falar para você e para o Kilson e principalmente para quem nos vê nesse momento que é um mundo de audiência. Vamos falar a verdade. Nós tivemos uma seleção brasileira que encantou o mundo em 70, a de Pelé, tricampeã Sim. do mundo no México, correto? Correto. 74 na Alemanha, uma decepção. Sim. Lembra? Sim. Que tinha aquela máquina mecânica laranja da Holanda, lembra? Laranja mecânica. Laranja mecânica, desculpa, aquele timeço da Alemanha. Aí veio 78, a Argentina, a Copa do Mundo a seleção também foi uma decepção em 78. Perfeito? Sim. Aí vem 82. A seleção de Tele Santana parou o mundo. Todo mundo, todo mundo tem uma opinião. Foi uma injustiça aquela não seleção não ganhar a Copa. A seleção de Tele, de, de Leandro, de Júnior, de Zico, de Falcão, de Sócrates. Ah, era uma brincadeira aquele time, né? Era uma brincadeira. Aí vamos lá. 86 México. Tivemos decepção porque. Sócrates e Zico não estavam bem, Zico joelho, Sócrates até Hérnia, tudo nele. Enfim, perdemos aquela Copa no México, perdemos nos pênaltis para a França. Aí veio é, 90. depois de 86, 90, Itália. Canidia, aquele fracasso né? terrível, né? O gol do Canidia, né? É, o Canidia, né? Da, com, com o passe do Maradona. Que e, nós Maradona... O, e nós tínhamos o careca, né, que o... Careca, é, que o Maradona driblou todo mundo, né? Foi o Brasil foi eliminado nas oitavas de final naquela Copa da Itália eu estava lá né? eu fiz nove Copas né? aí depois veio 94 Romário sozinho ganhou a Copa o baixinho que é meu irmão ele não é meu amigo ele é meu irmão até gordo de cabeça ele ganhou a Copa ah, ele ganhou a Copa Cara, quem quem ser ao contrário vá para a ponta Leste também é, é, é porque eu não gosto do Romário o Romário ganhou a Copa e pronto acabou sabe, sabe, você quer que eu diga que o Parreira ganhou a Copa o Romário ganhou a Copa, até porque o Brasil em 94 só foi para a Copa por causa do Romário, porque na eliminatória o último jogo com o Uruguai no Maracanã, Sim. o Romário é que acabou com o jogo. Se o Brasil perdesse aquele jogo estaria fora de uma Copa do e... Mundo pela primeira o, vez o, na Caju. sua vida. Ele tomava uma? Nunca tomou. o Romário na bebe Copa... Coca-Cola com gelo e limão. É mesmo. É, eu falo isso para as pessoas, as pessoas falam que é mentira minha. Pois é. Ninguém conhece mais o Romário do que eu. eu sou, ele não ia eu pra balada amigo, na Copa? Eu sou amigo e irmão dele desde 88. Eu, eu já fui pra boate com ele, pra tudo com ele. Até porque ir com ele é bom, porque você pega a carona e você acaba, né, se Fazendo apaixona. uns gols bacanas. É, fazendo gols, golaços, né? você, você consegue ver Mas mulher. Mas não bebe? Lá, com o Romário você consegue ver mulher de Teresina, né, que a é mulher, <laughs> mulher bonita. bonita que é mulher bonita, né. Mas não bebe? Nada, o Romário nunca bebeu uísque na vida dele, nunca bebeu vinho. Romário, é isso aí que eu tô te falando pela minha mãe. Se eu estiver mentindo, eu quero que Deus tire a minha visão. Caraca, eu não é, sabia e é, não. E é um puta caráter. Romário, quando ele gosta de um cara, acabou. Romário, os amigos dele são os amigos de infância. Romário não, não tem amigo novo. Não, os fala, novos amigos. Ele fala assim: amigo novo meu é só você, Cajuru. Tanto eu... que ele me chama no plenário, nas comissões, de irmão, não de amigo. E o Bebeto? O Bebeto sacaneou, Romário, claro. Entre o Romário e o Bebeto, eu sou Romário 100%. Você está de brincadeira comigo. Aí, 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 contando a história do futebol. Então, fomos perdendo o quê? A credibilidade pela falta de talentos. Chega 2002, não é isso? Sim. Copa do Japão e da Coreia. Família família Escolar. Família Escolar, lembra? Sim. Aquela sessão você tinha um Cafu, um Roberto Carlos, um Rivaldo, um Ronaldinho Gaúcho e um Ronaldo, fenômeno, mas fenômeno mesmo. no ponto. No ponto, no auge, que arrebentou. O Ronaldo Fernando mas o maior jogador da Copa não foi ele, ele foi o artilheiro. O maior jogador, para mim, foi o Rivaldo, que desequilibrou. Foi. Aí o Brasil ganha aquela Copa. Portanto, voltamos a ter uma boa geração. Acaba aquela geração. Qual outra que veio? Veio esse enganador do Neymar, esse picareta, sonegador, que tem um pai que também é mais picareta do que ele. Essa é a verdade. Eu tenho um nojo do Sempre Neymar. Você de falar sobre isso? Não, eu falo, falo e pronto. nunca me processaram, porque sabem o que, que eu provo. Eles são sonegadores, velho. Na Espanha, eles, foram, eles, eles, eles eles iam parar na cadeia se não pagassem o que eles estavam devendo. Só negam no Brasil, tanto que o presidente Lula, se quiser, na Receita Federal, pega o Neymar na hora. E não é o Neymar. Aí eu até defendo o Neymar. É o pai dele que é o picareta. Só que ele acompanha o pai. E ele só quer saber de putaria a vida dele. E não leva a sério a profissão ah, dele. Ah, esse, esse lance do Daniel Alves agora. Né? Agora aí vem essa esse outro lado. Então, eu, eu, tô, eu, eu estava é. apenas no gramado. Então, no gramado, a seleção perdeu a credibilidade pela falta de talentos. Nós não temos mais uma seleção com três, quatro jogadores acima da média. Você tem hoje um Vinícius Júnior, que para mim tem tudo para ser o maior jogador do mundo. Né? O Hendrick. O Vinícius Júnior, eu sou apaixonado por ele porque quando o chamaram de macaco nos últimos dias num jogo, ele fez dois gols e fez uma homenagem a quem? Ao maior líder negro do mundo, Martin cultu... Luther King. Mas ele tem cultura nisso, tem né? cultura. ele estuda e tal. Que fala... jogador é esse? Eu sou encantado por ele. Eu não o conheço. Eu adoraria conhecer e dar um abraço nele. O, o, o Kilson falou. É, agora agora vamos para o fora de campo. É. Aí vem o que você falou, Yeltsin, que o Kilson sabe o que, que é, que o Vicente da Atena sabe mais do que eu, inclusive, que, que lê mais, acompanha mais, em função da minha visão, eu não tenho lido mais como eu lia, embora eu tenha lido mais do que eu vivi. Eu, com sete anos de idade, eu li Trotsky, eu li Dostoiévski, eu li O Capital em uma semana, eu li Homero, eu li Neruda, eu li Fernando Pessoa, eu li Borges. Porque normalmente senador da República nunca leu nem Gibi, nem o Pequeno Príncipe. É verdade. Bom, é verdade. Ué, tem senador da República que sobe na tribuna e fala o problema e fala o pessoal foram. Só que atrás dele na tribuna tem lá quem? Rui Barbosa. Rui Barbosa passa mal todo dia na tribuna do Senado e da Câmara. Porque o que tem de deputado e senador analfabetos é uma coisa impressionante. Né? Eu, graças a Deus, eu tenho um português escorreito. E olha que eu só estudei até a oitava série, hein? Mas leu eu não muito. fui colegial, só que eu li bairro que eu vivi. A mamãe me dava livro de presente e não calça. E o Datena pai me conheceu quando eu tinha 12 anos de idade. Então, o Datena se lembra disso. Conheceu minha mãe. Ele tinha a minha mãe como segunda mãe dele. E ele apaixonado pela mãe dele e pelo pai dele, o seu Vicente. Por isso que ele tem o filho Vicente. Da é. Aí, dentro de campo, eu mostrei. Fora de campo, Daniel Alves. Adoro ele. Me tratava bem, porque eu viajava todo mês para a Europa. Na época que eu trabalhava na TNT, a TV mundialmente, em transmissão de futebol, a TV americana, e na TV esporte interativo. Então, eu viajava todo mês para a Europa. Ficava Barcelona, Munique, é, Londres. E eu ficava viajando ali. É, Madri, é, aquele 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 canto todo ali, né? Por causa, por causa da Champions League, a maior competição do mundo, concorda? Sim, sim, né? sombra de novo Aí conclusão, o Daniel Alves me recebia bem na casa dele, me tratava bem, eu adorava ele. A mulher dele lindíssima, educadíssima e apaixonada por ele, que normalmente mulher de jogador, mulher de jogador de futebol, normalmente é Maria chuteira, para não falar puta. Ela quer a grana dele. Você acha que ela ama? Claro que não. Só se tiver começado desde o início, não, como só... ela. Tem mulher que gosta de jogador de futebol pelo tamanho daquele negócio dele, correto? Você sabe que tem mulher que, que, que ah. gosta de tamanho, que tamanho é documento para ela. E tem jogador de futebol que tem isso, né? Para mim isso é uma bobagem, para mim um grande amor, ele só sobrevive pela admiração. Claro. Pela cumplicidade, não Se pelo Se não tiver sexo. admiração, não tem amor. Não tem. Isso. O sexo, para mim, é, é uhum. terceira, quarta, quinta parte. É importante, mas não fundamental. Mas aí, no caso, ele perde a mulher dele, essa esposa dele, por uma bobagem que ele fez, que ele tem que cometer, que ele tem que cumprir pena, evidentemente. E ele só fez por causa de uma coisa. Eu sei. E não, não, ele mas começou ele a cheirar não, cocaína. Não, não foi por uma bobagem, né? Ele cometeu um estupro. a bobagem que eu falei assim... Ele começou a cheirar cocaína ah, tá. e tomar uísque sem parar. Sério? Então ele cheirava cocaína e tomava uísque. E usava Viagra. O Daniel Alves? É, Como o Zé Wilker, aquele ator fantástico. Lembra do Vadinho? Sim, o Zé sim. Wilker, da novela Gabriela. Sim, sim Zé Wilker. É, meu amigo pessoal, que está no colo de Deus. O Zé tomava muito uísque e jantava tarde duas horas da madrugada. Aí ele chegava em casa usava Viagra. Ele morreu assim, sabia? Ele morreu por causa disso. Não, não, sabia. É, o Zé Wilker morreu por causa disso. Ele, com a mulher dele, na época, Guilhermina Guinley. Ele, ele tomou muito uísque, é, cheirou muita cocaína e usou Viagra, morreu. Durante então, o século. Então, então o Daniel estava cheirando. O Daniel estava igual o Zé Wilker, cheirando uísque demais. Cheirando é, de cocaína. Cheirando cocaína tomando uísque demais e usando Viagra, correto? E, e a cocaína o levou a cometer esse crime, que é o estupro, que não tem perdão. Para mim tinha que ser prisão perpétua quem, quem estupra alguém. Especialmente quem estupra uma menor, uma criança. Esse, para mim, era a pena de morte. É a minha opinião. O Robinho, eu conheço. O Robinho é um vagabundo de quinta categoria. O Robinho já foi já foi, já foi foi sócio de traficante de drogas em Santos. E eu falei isso em rede nacional na Band. E ele não me processou, porque ele sabia que eu tinha provas. Ele foi, repito, sócio de traficante de drogas em Santos. Um picareta em todos os sentidos. Mal caráter, mal colega. E fez o que ele fez. O estupro dele foi um estupro coletivo. Oito pessoas, né? Com uma mulher em Milão. E ele agora quer dizer que ele é inocente? E ainda, ainda tem babaca nesse país? Desculpa a revolta. Não. Que fala que, que ele é inocente, que ele tá preso só porque ele apoiou o Bolsonaro. Porque ele falou bem do Bolsonaro. Ah, vamos para Puta que, puta que pariu. Puta vou... deleste, peraí. Tem um pouco de sensibilidade, seus débeis mentais. Porque realmente vocês são, vocês são ignorantes. Embora a ignorância seja a maior multinacional do mundo. Porque o sujeito pensar que, que ele foi preso porque ele apoiou o Bolsonaro é uma coisa ridícula. Ele foi preso porque ele cometeu um crime chamado estupro. Aí o futebol está perdendo a credibilidade e, por fim, a questão das manipulações de resultados de jogos de futebol que nós estamos vendo aí. Time bom que perde 6 a 0 perde 5x0. Jogador que você pega que uma tem propina, essa manipulação comete pênalti. Né? Claro que tem, ué. Tem um monte de jogo, ué. jogador Jogador ganha 10 mil, recebe 200 mil de propina para cometer um pênalti. Ele vai e comete. Caju, aí teve um, teve um senador que falou assim para mim. Cajuru, você acha que um jogador que ganha 25 mil por mês... Ele, ele, ele vai cometer um pênalti de propósito, é, ele vai aceitar uma propina de 200 mil, Cajuru. Um árbitro que ganha 6 mil por jogo de taxa de arbitragem, você acha que ele vai aceitar 200 mil de propina para prejudicar um time, para manipular um resultado? Eu falei, senador, com todo respeito. Não vou falar o nome dele porque eu gosto dele demais. É um cearense. Eu falei assim para ele: meu irmão, você não é chegado à leitura, você também nunca leu o Gibi, nunca leu o Pequeno Príncipe. E, consequentemente, eu vou dizer aqui um nome que você nunca leu: Milor Fernandes, gênio. Para quem sabe aí, para quem leu, o livro A Bíblia do Caos, Milor definitivo, frases. Aí tem uma frase do Milor que diz o seguinte: O dinheiro compra o cão, o canil e o abanar do rabo. Aí eu falei para Você acha, então, que o dinheiro não compra jogador de futebol, árbitro, auxiliar? Claro que você não pode generalizar mas que tem muita gente que se vende e compra. se vende e pronto é caju é, Desculpa pelo, a demora. Pelo, não não pela, pelo tamanho da experiência que você tem é, esportiva no Santos vou, vou fazer a pergunta e vou construir a minha pergunta vou fazer a pergunta é. e vou construir você lembra quem era a linha de frente do Santos os dois principais nomes na época do Robinho de construção era Robinho o ganso o ganso eram três na verdade e, e o Diego, Diego Ribas. E o Diego. Diego, meu amigo de Ribeirão Preto. Pois é, eu queria traçar esse paralelo. Hum. Vamos, vamos colocar aqui. Dois caracteres, caracteres que eu gosto de falar, caracteres diferenciados. Pois é. O Diego é, é um belíssimo cara, pois é, a... pai de família. A, per... a pergunta é justamente é, sobre Guns isso. O Ganso também. Exemplo. Mas vamos lá. Hum. Robinho e Diego Ribas, como eles iniciaram e como eles terminaram a carreira? O Diego, bem. Bem, palestrando, pô. Claro, o Diego é um exemplo. Numa... Pois é, é. Ótimo caráter, em todos os sentidos. Eu, eu, eu já fui na casa dele, Eu sou amigo dele de frequentar a casa dele. A esposa dele, digníssima. É, o pai dele, que é meu amigo pessoal. Ele tem uma fazenda, é, a, a fazenda dele é ao lado da minha cidade natal, em Cajuru, que fica em Caça dos Coqueiros. É, o ganso eu não sou amigo, eu tenho amizade profissional com ele. Mas um menino de ouro, um cara do bem, o ganso. Você nunca, você nunca viu o ganso envolvido em nenhuma sacanagem? Eu não tem, né? Concorda comigo? É, nunca, foi, nunca foi escândalo de manchete em nada então essa é a diferença agora Robin Robin, Robin é lixo mesmo. você acha que ele vamos permanece preso assunto? muito tempo não não só não. só para terminar nossa falar do Robin me dá uma preguiça <laughs> vamos falar de vamos falar, falar do... de Robin é quase é, se você quiser seguir a entrevista vamos falar então de Fernandinho Beramáro Puta que que eu vamos mudar de <risos> assunto <risos> ah, Caju eu, eu te, hoje hoje a gente estava lá no, no na, na inauguração do, na, na verdade nova no, do, no lançamento da nova programação nacional na, e mundial é aí saiu uma fake news Uh, que o Faustão teria morrido. Hum. E o Vicente falou para mim, o, Dato, o Vicentão falou, e você ficou muito ruim. Você meio que passou mal na hora e Mas já. ia chorar. É, a gente já começou a checar e, e era uma fake news. Não se sabe ainda se alguém hackeou ou não Milton Neves. É, primeiro, o tamanho do Milton Neves com você, essa perspectiva de, do que é relevante na sua vida ele. E qual é o tamanho do Faustão na sua vida, o tamanho do Faustão na vida da televisão brasileira? Bom. Você me dá uma chance, Elson Vasconcelos, meu irmão, um dos maiores talentos e fenômenos da televisão brasileira, de aqui dizer: um ser humano raríssimo. Foi o Faustão quem me inspirou a continuar na comunicação quando eu tinha 17 anos, no Saguão do Morumbi, eu, auxiliar de plantão esportivo na Rádio Globo, naquela equipe de Osmar Santos, de Juarez Soares, em que Fausto Silva era repórter de campo. E ele falou, Cajuru, primeiro, para de Jorge Reis. O meu nome era Jorge Reis. Põe Cajuru no seu nome, Cajuru. Vai pegar muito melhor artisticamente. Segundo, caraca, não volta. Pra... Eu queria voltar para casa por causa da mamãe. E o filho único da dona Zezé, uma meredeira de, de grupo escolar, que me criou com um salário mínimo. E nunca me faltou nada. O que tinha numa lancheira de um filho rico, tinha na minha. Mamãe nunca me deixou faltar nada. Porque tem cantor sertanejo que vai no arquivo confidencial do Faustão, lembra? lembra? E que falava que passava fome. Mentira! Mãe não deixa filho passar fome. Isso é uma sacanagem o cara fazer uma declaração dessa. Nenhuma mãe deixa filho passar fome. Então, o Faustão disse: não volta, continua, porque você vai longe, você vai virar fenômeno nacional de rádio, de televisão. Não pare, Caju. Eu... Então, eu devo essa gratidão ao Faustão. Dois. O pai do tena do Vicente da Tena, sabe disso. é o, que eu, o pai dele é igualzinho, Faustão. o Faustão. O pai, que eu falo, o José Luiz da Tena, da Band de Rede Nacional, que agora o Vicente da Tena também é rede nacional, né? E pra mim é melhor que o pai, como comunicador. Minha opinião. já falei pro pai isso. Falei: teu filho é melhor que você. Ele, ele é f... muito bom. Ele é craque. É. Ele é craque. Equilibrado, mais do que eu, mais do que o pai. E aí eu falei pra ele, eu falei, é, fenômeno, o que você faz pelos outros, você não propaga, né? Ele não propaga. O Datena já ajudou tanta gente, emprestou dinheiro, é, pagou conta de cinegrafista, de auxiliar, de produtor, de gente da família e tudo. Datena mandava, é, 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 é de mandar mesada para pessoas, mesada, e não propaga. Esse é o José Luiz Datena, o ser humano que ele é. O Faustão... Também sempre fez isso. O Faustão dava casa, dava 14 salário para bailarina dele, para a cameraman dele, para puxador de cabo de fio de microfone dele. O Faustão fazia questão de fazer isso. O Faustão dava relógio de 200 mil reais de presente para os amigos dele. Gostasse amigo que... do relógio. É, agora, o... agora o maior amigo dele que perdia emprego na televisão. Ele mantinha o salário do cara. Sério? Pela minha mãe, se eu estiver mentindo. Lembra aqueles comediantes que trabalhavam com ele no programa Perdidos da Noite? Sim. Quando eles foram demitidos? Até hoje, o Faustão paga o salário deles. Até hoje. Só que ele não propaga e não gosta de falar isso. Não divulga. É. Portanto, é um ser humano lindo que não pode morrer. Na minha opinião, tem que viver, tem que ser feliz porque é um homem de Deus. Ele e o Datena da são os únicos exemplos. Datena da é mais do que ele ainda, mas os dois são os únicos que eu tenho na minha carreira de 50 anos na televisão brasileira. Você tatuou nas suas, na sua pele, no seu corpo pessoas que são extremamente relevantes na sua vida, né? Caju, é, o Caju tatuou é, Datena. Da o primeiro é minha mãe. É. Por isso que de segundo, de a... segundo Datena da porque o Datena é mais importante do que o meu pai foi. Eu vivi muito pouco com o papai. O papai era alcoólatra e, quando eu tinha cinco anos de idade, ele foi para um sanatório em Araras, no interior de São Paulo, e eu só voltei a ver o meu pai com 21 anos de idade. Caramba. Portanto, o Datena virou o meu pai. São 50 anos de amizade Dateneu. Ateneu 50 anos de amizade. Muito tempo, né? Então, não é irmão. O Datena é um pai. O que ele já fez por mim, você não tem preço. É dinheiro, é tudo sem imaginar. Paguei. Tanto é que ele fala em entrevista. É, eu ele empresta... fala que você pagou. <laughs> eu emprestava dinheiro porque eu juru, mas ele nunca me deixou de pagar. Né? Eu estou devendo para ele agora e, e, e para <laughs> o filho dele. Pedi 5 mil reais emprestado para o filho dele e ainda não paguei. O filho dele está aqui. <laughs> já já vem é, aqui. É. Pedi 5 mil para ele não paguei ainda não. Pode ficar tudo que eu te pago o mês que vem, tá? Tá vendo aí? Tá ouvindo aí, né? Semana... O mês que vem eu te pago, tá? Os <laughs> 5 mil que ele tá devendo. Só bebendo. que ele não cobra. Ele não cobra, mas eu vou pagar. Mas então, assim, é, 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 é relação que você aí do outro lado, você vê a imagem de uma pessoa e você acaba sacaneando, né? Você, você acaba é, tendo uma impressão de que o cara é doido, de que o cara xinga todo mundo e tal, e, e você não sabe quem é ele atrás das câmeras, como ser humano, como gente. O esposo que é o da Atena, o pai, o vô que ele é, o amigo que Arrugou, ele, é. ele é e o mesmo caso do Faustão que eu acabei de dizer o da Atena mais lá em cima e abaixo você sabe, em você sabe que eu agora ele isso porque assim tatuar alguém em seu corpo requer é é um nível de confiança de um nível de amor um nível de entrega muito grande e que se é? eu não vou tatuar leão cobra mas, mas no meu é, mas corpo. Você é tatu... eu quero tatuar gente que eu amo mas, que vai ficar pro resto pois da minha é, vida mas teve um problema com Adriana Galisteu e ela é tatuada nas suas costas eu continuo amando a Adriana Galisteu, ela foi injusta comigo. A mãe dela, dona Emma, que eu tenho é, como uma pessoa absolutamente especial na minha vida, eu convivi demais. A gente tinha vida de irmão, né? A gente beijava na boca. Mas né? é, vocês ficavam. Toda, todo programa que tinha em televisão, vocês estavam juntos. Juntos, a gente beijava na boca, amizade nossa. Isso não isso quer ela dizer te que interpretou mal em algum momento? Foi, ela foi infeliz demais, porque eu respondi uma pergunta em um programa nacional que eu não vou nem dizer o nome, é, onde se questionou o seguinte: "Cajuru, você é sincero demais? É verdade que o Silvio Santos tentou comer a Galisteu e brigou com ela por causa disso? E eu falei, não. É verdade que o Silvio estava afim dela, queria passar um sábado com ela em Miami, que é o que o Silvio fazia de vez em quando. Ele nunca ficava com uma mulher dois dias." Ele levava a mulher para Miami de sábado para domingo e voltava domingo. Então era uma, do... era uma noite só. E ele pegou muita gente, evidente. Até porque aquilo que mulher gosta de documento, o Silvio tem, maior do que todo mundo. Tanto que a Hebe falou para Galisteu: você gosta disso, o Silvio tem isso aqui desse tamanho. Você acha que eu não dei pro Silvio quando era nova? Aham. Claro que eu dei. A Hebe ah. falou isso. No camarim, nossa. Eu morri de rir. Se eu tiver mentindo, eu quero que Deus tire o meu olho. O único olho que eu tenho que me, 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 me torne cego e a Galisteu eu a defendi, porque eu disse não senhor, a Galisteu mandou o Silvio tomar naquele lugar, ela nunca teve relação sexual com ele ela não aceitou, por mais que ele paquerava e chavecava ela e a Galisteu é digníssima é sacanagem dizer que a Galisteu foi biscate com a Ayrton Senna que ela foi garota de programa pelo contrário, eu a defendi o outro dia ela foi dar entrevista e meteu o pau em mim eu tinha o Cajuru com meu irmão, por tudo que eu sou com ele, que ele era comigo, ele não podia ter falado isso. Ela queria que eu falasse o quê, então? Eu responderia como? O cara me pergunta: é verdade ou não que o Silvio? Eu tinha que falar o quê? É, não dava pra. Eu fui defender a mulher. Você entendeu, meu irmão? É que louco, né, velho? E, e hoje você se fala ou não? Não, mas eu não tenho. Mas já tentou alguma aproximação? Não, não viu? tentei. Chegou a ligar para ela? Não, é ela que tem que pedir desculpa pra mim. Eu não errei. Mas eu a amo, de paixão. Tanto que mantém a tatuagem dela, mas. Mas faz falta ela na sua vida? Faz, a amizade dela, que é isso. Ela já me ajudou financeiramente, inclusive, até. Quando eu fiquei doente em Ribeirão Preto, eu não tinha dinheiro para pagar o hospital. Quem, quem, para variar, quem que ajudou a pagar o hospital? Porque eu não tinha nem plano de saúde. Eu fiquei 29 dias no Hospital São Francisco, em Ribeirão Preto. Quem que você acha que pagou? Ela. Mas é uma, ficou uma fortuna. Ela foi lá e pagou. Não, da ah, tela pagou. pagou, 80%, ela 20%. Então eu não vou ter gratidão por ela. Claro que eu vou ter, ó. entendeu? Então eu amo a Galisteu. Agora, eu acho que ela foi injusta comigo. Na minha opinião é ela quem tem que pedir desculpas para mim. E tá tudo certo. E tá vai tudo lá. certo? Cajuru. Fechar, aquela confusão ao vivo com o boxeador. Ali você em algum momento sentiu medo, não? Eu não tenho medo de porra nenhuma nessa vida, meu irmão. <laughs> Você com esse corpão seu, com esse bração que você tem aí. Se você quiser me dar um soco, vem, vem me enfrentar aqui agora, cara a cara comigo. MMA. Gui. É, pode vir, eu não estou nem com MMA seu. Né? Eu estou mais preocupado com o seu DNA, que é digno. Eu te respeito. Com certeza. Você é um cara que eu admiro. Então, presta atenção: eu estava ao vivo. O cara me chamou do quê? De burro no ar. Eu agi como um burro. Um burro, quando leva coisa, o que, que ele faz? Ele, ele devolve, não devolve? E eu devolvi para ele. Falei, eu sou burro e você é covarde. Por quê? Porque numa luta de boxe, o cara caído depois dele ter massacrado o cara. Ele deu dois socos de baixo para cima no cara. O cara ficou um ano na UTI, quase Foi, morreu. Ele botou e, pra matar, Caju? E, Claro, porque ele, ele na entrevista, se você pegar a entrevista. Aí, ó, tá no ar. Não, mas se você botar o áudio depois, ele fala assim: quando eu subo no ringue, eu sou o um soldado de Hussein Eu mato ou morro? Falei, que isso? Pelo amor de Deus, velho. Eu sou do tempo que boxe era técnico. Eu amava quem? Muhammad Ali, Cassius Clay, Sugar Ray Leonard, que tinha o boxe como um esporte técnico. Não matar o outro. Que é isso? Se você já nocauteou o adversário, você não precisa continuar dando soco nele. E ele brigou comigo. Foi aquela coisa, tal. Ah, o diretor bater. de jornalismo da Band Fernando que é, é um dos é, maiores é. nomes, o Mitre. Mitre, pra mim, é o maior chefe que eu tive. Né? O, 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 o diretor de jornalismo mais culto que a televisão brasileira teve. E nunca mais a televisão brasileira vai ter pois um é, diretor naquilo, né? mais culto do que o Fernando Mitre. E ele entrou pra me defender. É. Ele e também o Silvio Luiz. E quem me salvou para não levar um soco? Porque se eu tivesse levado o soco que ele me deu quando entrou o intervalo. Porque essa é a teve, questão. Teve, teve um soco? É, porque na, na, no YouTube não mostra quando entrou o intervalo. Ele, ele estava de frente para mim e eu aqui e o monitor atrás de mim. Portanto, eu não estava vendo. Ele estava vendo o monitor. E ele, inteligente, o que ele fez? Ele ficou só me xingando cara a cara. E eu, olimpicamente, parado na frente dele. Você aqui não é. Você não é homem, não? Eu falei, aqui não. Aqui eu sou jornalista, mas lá fora eu sou. Se você me bater, lá fora você vai ter resposta amanhã cedo. Entendeu, né? O que eu quis dizer, né? Obviamente. É? Aí ele me xingando, seu gordinho, seu folgado e tal, papá, que eu vou te dar uma porrada e tal, papá, papá. Bom, conclusão. Quando entrou o break, ele veio para me dar o um soco de verdade. Se eu levasse o soco dele, era como se fosse um, um telefone na é minha cara. O Datena cara. pegou o carro e correu para lá. não é, é, Era como se fosse um telefone na cara se ele me desse o soco. Eu ia ficar desligado, ah, é. dando sinal de ocupado dizer, um, por dois anos. O Datena pegou o carro e eu correu. Vou, carro. vou contar o Datena, espera é. aí. Aí, é, só, só para dizer o que eu nunca disse, em primeira mão aqui, por favor. Por favor. Você. Aliás, eu acho que essa entrevista que eu estou dando para você eu nunca dei na minha vida. Ainda bem. Eu acho que é a maior entrevista da minha vida 50 anos de carreira. Você está me deixando falar tudo o que eu quero? E isso é raro na televisão. Então, o que que ele fez? Ele viu o intervalo e veio para cima de mim. Quando ele veio no soco, eu ia cair, eu falei: telefone, dois anos ligado, dando sinal de ocupado. O zagueiro Leonardo do Palmeiras, que estava, segurou o braço dele junto com o Silvio Luiz e com o Fernando Mitri. E salvaram o Cajuru. Eu estaria até hoje com, com o rosto deformado. Quando o Datena viu, o Datena estava no meio do caminho. O Datena chegou igual um doido, que o Datena, se o Datena pegasse ele, o Datena ia, ia pro palco ele mesmo. E com detalhe, o Datena é bom de briga, hein? Eu, Cajuru, vou contar uma história do Datena aqui para você. Numa festa de barretos, cinco caras ofenderam o Datena. Um tava com uma foice. O da brigou com cinco, bateu no cinco. Um cara deu uma foice nele aqui. Ele foi pro hospital da Atena. Eu não sei se você sabe dessa história, como eu sei. O o filho dele que tá aqui. Aí o corte foi aqui, assim, no rosto dele. Ele no hospital foi dar ponto. Ele não aceitou anestesia. Caraca! É. Ele não aceitou anestesia. Pode dar ponto. Eu seguro aqui, eu aguento aqui. O Datena só tem medo de fazer exame de sangue. Aí ele vira uma moça, ele morre de medo. Eu já vi o Datena desmaiar com o exame de sangue. E, e Eu pode... também sou igual a ele, eu morro de medo. E não pode fazer. Não pode fazer mal, mas as netas não podem, não podem sentir uma dor. É, ele fica doido, ele fica doido. É. O, Aí, Vander, o Vanderlei Silva ligou na época, né, também? É, o Vanderlei Silva foi também para a Band. Chegou uma e meia da tarde. O Vanderlei falou: eu vou, eu vou matar ele. O Vanderlei foi meu amigo pra caramba. Só que o Datena e ele chegaram depois que ele caiu fora, ele foi embora. Só que esse cara acabou, graças a Deus acabou. Você não começa falou com esse cara? Não, não, mas ele foi legal comigo demais. Eu quero que Deus dê saúde. Ele falou depois, ao pediu Marinho. desculpas. É, vou dar o nome dele aqui, Marinho Pérez. Marinho gravou um vídeo na Barra da Tijuca para mim, é, me dando os parabéns por um comentário que eu fiz sobre o Supremo Tribunal Federal. Eu sou fã do Cajuru. A minha nossa briga acabou. Aquilo não foi uma bobagem que eu fiz com ele e tal. Eu gosto do Cajuru. Poxa vida, se você não souber aceitar um pedido de perdão desse portanto eu amo Marinho a nossa briga já morreu, eu só contei a história são fases da vida ninguém... né Caju é porque ninguém me deixou contar a história completa a ainda história bem foi que essa. aqui você contou né é, mas eu amo Marinho, eu quero é. que ele seja feliz são, são fases da vida, é, é claro. não, não, não adianta é, não adianta você, você antecipar isso é, o, o Caju é assim, ele tá online, tá off e a galera tá replicando ele em todo lugar e eu vou dizer como, ele foi capa da folha esses dias de novo é. Como é que pode, né? É, eu já ele fui... foi capa ah, é. pela PEC da reeleição, cara. Eu já fui duas páginas da Folha. Eu fui colunista da Folha, né? Meu? Pois é, e como é que Escrever é na tua na... cabeça, Escre... por exemplo? Escrever na Folha é um patrimônio. É porque eu, eu, de verdade, é bom abordar sobre isso. O Cajuru é um dos poucos jornalistas que eu conheço, e políticos hoje, né? Que conseguem trafegar nisso, né? Ele é um déjà vu. Ele tem o ódio da galera da imprensa que não publica ele. Daqui a pouco ele é pauta de novo é. e é senador da República. É, e você duas Paulo... vezes considerado pelo Congresso em foco como o melhor senador do Brasil e de fato, né? E o mais presente na imprensa brasileira. Todo dia eu estou na Folha, no Estadão, no Globo, no Metrópolis, na Veja, na TV Globo, na Globo News, na CNN. Graças a Deus. E essa é a capa. Ó. Reeleição é o jornal popular de a Goiás. Gastança, a corrupção de descarjou autor da PEC você É a matéria mais lida de hoje na Folha de na São Folha Paulo. Na Folha de São Paulo. Muita gente tem falado, inclusive que era, era do senador do Piauí Marcelo Castro, mas não. Não, Marcelo é, vai é ser o relator. É o relator, o né? autor fui eu 100%. É. Conta pra Pode gente, perguntar para ele que o Marcelo é o Neto. Pois é, conta pra gente um pouco sobre essa PEC, qual é a, a qual é a proposição dela e como ela vai funcionar. Quando o Fernando Henrique foi reeleito, eu era jornalista eu vi o que aconteceu. Houve o que? Compra de votos para ele ser reeleito. Foi uma fortuna, bilhões gastos, porque não tem reeleição sem compra de votos. Concorda comigo, ou não? Concordo. Mas a não, galera vamos não é né? Não, É a galera idiota. A né? galera idiota, eu não estou preocupado com ela. Ou, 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 a pessoa minimamente inteligente sabe que, para você ser reeleito, você tem que comprar voto de muita gente. Não é de todo mundo, você não pode generalizar. Mas a maioria, claro que se vende. Em troca de alguma coisa. Quanto é uma leição? Por... Isi... O... A frase que nós falávamos, Yelson, não existe almoço de graça, hoje ela é uma frase ultrapassada. Por quê? Sabe qual que é a frase hoje? Não existe Jesus Cristo de graça. Até porque para chegar até ele, você tem que pagar intermediário. Não todos, eu, João, não... eu não generalizo. Mas um picareta, um bandido, como malafaia. Você tem que pagá-lo para chegar a Deus. Ele está milionário, usa relógio de ouro, tem mansão. Ele não é homem de Deus, ele mas é homem ele é um capeta. Ele, ele disse que tem um legado. Que, que legado, que... senhor? Ele é um homem do capeta, senhor, rapaz. Se ele a hora que ele morrer, Deus não aceita ele entrar no céu nunca. Você é um o... picareta. Mas por quê? O, o nosso querido, amado e imortal jornalista Ricardo Boixá o defendeu muito bem, o definiu muito bem, lembra? Lembro. Eu não vou só falar aquela frase que ele falou: vai mas... chupar. Ele, fa ele falou, vai chupar uma rola. É isso aí, você lembra? Você já falou no ar, pronto. Eu não ia falar, se você já falou. não pô, picareta, ah, Ele falou no ar. Um vendedor da palavra de Deus. Então, nem Ele Jesus não é Cristo nada é... daquilo? Claro que não. Ele é, ele é tudo de pior que você imaginar, ele é. ele é dinheiro, senhor. Ele é pior do que qualquer prostituta. E eu peço desculpas às prostitutas que são mais éticas do que ele, porque elas, elas fazem o que? Sexo, porque na verdade elas são profissionais de sexo. Elas precisam de dinheiro para sobreviver. Ele não, é diferente. Pelo amor de Deus. Porque, não, eu... Por favor, para de falar de Malafaia para Não, mim. então tá bom, vai não, vai. não, por favor, aí não. Aí não. Vai, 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 continua. É a melhor entrevista da minha vida. Aí não dá. Ah, vai. Malafaia não dá. Aí não tem jeito. Você né? já falou sobre o que eu queria falar sobre ele. É. Então, quer dizer, então, o mundo hoje mudou, meu irmão. Então, uma reeleição, ela custa, Yeltsin, uma fortuna é, para o é Brasil. Bom. Uma fortuna. E ela faz com que o governante. É... Desmotive. Ele fala assim: Ah, já fiz o que eu tinha que fazer, pronto, acabou, agora dane-se. Aí vem o que na reeleição? Corrupção. O governo Fernando Henrique, corrupção dele no primeiro mandato, não, na reeleição. Lula, reeleito, primeiro mandato, inédito, histórico no Brasil, primeiro mandato do Lula. Segundo mandato do Lula, corrupção. Mensalão, petrolão. E o Lula não participou, não. O Lula não roubou, não. Quem estava ao redor dele, que roubou. Inclusive, quem o delatou, aquele bandido do Palocci, que ficou bilionário, roubou. E ele fez delação contra o Lula, lembra? Eu lembro. É. Então, reeleição é um convite à corrupção. O sujeito brasileiro que achar que a reeleição tem que continuar. Me desculpe, eu fico com dó de quem pensa assim. Completamente contra isso. É. Ah, Como é que não. funciona? A Ou... Folha de São Paulo fez uma pesquisa que a maioria é contra. Eu fiquei decepcionado. Como eu não acredito em pesquisa, que pesquisa é tudo mentira? É. Claro que é mentira. Eu vou desafiar você aqui agora. Quem tá... Você tem tá rede social, não tá? Tenho, tenho, tenho. Você que está na rede social, eu faço um desafio, uma pergunta para você, por gentileza, por fineza, e responda para mim. Qual foi o dia que o Datafolha te perguntou se você é contra ou a favor a reeleição? Se aparecer um, um que responda isso aqui na tua rede social, eu renuncio o meu mandato de Senado. Como eu fiz no YouTube, que tem, você pode mostrar aí na ilustração, eu fui no programa do Raul Gil, 350 pessoas no auditório, e o Raul me perguntou se eu tirava o chapéu pro Ibope. Eu falei, não tiro. Aí. Você quer um exemplo? Eu falei, auditório. Quero perguntar para vocês aqui. Quem de vocês até hoje foi perguntado pelo Ibope qual o programa que vocês assistem na televisão ou qual político que vocês vão votar? Levante a mão. Ninguém levantou a mão. Ninguém. Ninguém, ninguém foi fazer uma visita. De quase 400 pessoas, porque tinha a banda também, que eu falei: Banda. A banda do Raul Gil. O Raul Gil ficou pasmo, né? Isso é tudo mentira. Pesquisa é igual ao Lombardi. Existe, mas ninguém nunca viu. Entendeu? Ninguém, ninguém. Ninguém. Eu estou perguntando para você aqui. Mas, eu não, você já eu não, foi perguntado não, óbvio que não. por um Instituto? Não, não, não fui. Mas. Foi perguntado para um o não. Foi? Não. Você de casa, vocês aqui, foram perguntados? Quem que vocês votariam para governador do Piauí? Aliás, diga-se de passagem. Nós vamos falar nisso. Que governador fantástico nós esse do nós Piauí? Vamos falar nisso. Já foi perguntado? Em quem você votou? Oh, ele prefeito? já foi por telefone, ó. Por telefone é sacanagem velho. <laughs> <mesmo. risos> O telefone é pesquisa mentirosa. Você acha porque que por assim telefone é... você falsifica oh, oh, a pesquisa. Oh, oh. Pesquisa tem que ser cara a cara, olho, no olho face e anotar. Fez, fez e anotar. Então, gente, para aí. Eu não posso acreditar que a maioria da população brasileira concorda com a reeleição. Reeleição é o fim da picada, gente. Tem política que fica 40 anos. Não, não, nesse. 40 aspecto... anos vira o quê? Vira profissão. E o cara fica bilionário sendo é, senador ou deputado federal por 40 anos. Nesse aspecto eu concordo. Eu acho que tem alguns tipos de pesquisas que eles funcionam muito bem sobre ciência. Hoje, tem gente que usa sobre, é, pesquisa sobre negócio, de mercado, Aí, eu, aí é outra coisa. É mercado, mercado. Né? Mas é pesquisa, cara. É pesquisa política aí, não, né? É, enfim, eu não vou, vou entrar nesse mérito de. Mas assim. A reeleição realmente é uma coisa que o brasileiro não gosta. Isso Pesquisa é... é o que você vê na rua. Quando eu estou em Teresina, em qualquer restaurante que eu vou, nessa cidade que muito babaca acha que é ruim, que é uma merda, que um idiota uma vez falou que era o cu do mundo, lembra? Uhum. Lembra disso? Que veio não, um cara... a primeira vez que tu vê. É, é, o... Ah, cara... um ator que veio. É, um ator? Não, ator de merda. É um ator da Globo. O cara que veio fazer isso é. Não, que Globo, <laughs> nunca trabalhou na Globo. Um cara que veio fazer stand-up comedy aqui, foi, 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 foi. e ele falou que se existia, se o mundo existisse se existia um cu no mundo, o cu no mundo, cu no um mundo era que, é, é. Quer é Um babá, o cara dizia isso, Terezinha é uma puta cidade, restaurantes bons, você me levou em restaurantes maravilhosos, jantei bem, comi bem, música boa, música ao vivo, forró, tudo e tal, e de repente eu conheci uma gaúcha, lembra? Uma, uma gaúcha linda, que eu me apaixonei por ela, inclusive. Então, quem... paixão de um final de semana. É, mas como não vai gostar de Teresina, <laughs> é, né? É então, então é, pesquisa é, é, é aquilo que você vai o que ver na rua, você entendeu, Carlos? Sim. Na rua, o que, que é na rua? Eu vejo o programa do Yaltson todo dia. Você vai no outro. Taxista, eu também vejo todo dia. Você vai num garçom, eu também vejo todo dia. Você vai é, num médico, numa clínica, a secretária do médico na recepção. Eu também vejo o programa do Elton Isso é pesquisa. Agora, esse negócio de você encomendar uma pesquisa e ela vem para você sem você saber nada dela, você não viu, você não tem provas. Que provas você tem? Você está brincando comigo, né? Então, nesse tipo, absolutamente você não acredita. Nesse tipo específico. Eu não posso acreditar, gente, que a maioria do povo brasileiro quer a reeleição de um político. É por isso que eu estou falando. Mas ele... você está brincando comigo. Eu queria que você falasse... Aí é o fim do mundo, eu é... vou mudar do Brasil. Eu queria que você falasse... Eu vou morar na Etiópia. <laughs> eu queria que você <laughs> falasse sobre essa PEC, para o brasileiro. Pô, o que eu... é que ela vai representar sobre isso a na minha vida? Pro... A minha proposta, Yeltsin, ela é histórica, foi a melhor apresentada até hoje, segundo o presidente do Congresso Nacional, Rodrigo Pacheco, a mais embasada, segundo ele. Eu proponho um mandato de quatro para cinco anos a prefeitos, governadores e presidentes, e o alinhamento das eleições, parar com essa gastança, com essa farra de eleição a cada dois anos. A partir de 2030, porque tem muita gente que não entendeu, acha que eu já quero o fim da reeleição agora, até porque é inconstitucional, não poderia fazer isso. Eu estou propondo a partir de 2030. O fim da reeleição para prefeitos, governadores e presidentes, passando o mandato de quatro para cinco anos, e as eleições a cada cinco anos de vereador a presidente. Entendeu? Unificar. Alinhar. Unificar. Que acabaria com essa farra. A maioria do povo brasileiro concorda comigo. Evidente. 100%. Eu, eu tenho certeza que. 100%. É perigoso aparecer uma pesquisa? Não, Não. discorda do Caju. Vereador, ah. prefeito, deputado ah. estadual, deputado federal, do do mundo, é. governador, ah. presidente. De uma vez só. É. E a segunda proposta que eu vou apresentar daqui um ano, deixa essa aqui passar primeiro, porque se eu apresentasse agora no legislativo, ah. eu perderia de goleada. Qual o deputado federal? Qual o deputado estadual? Qual o vereador? Qual o senador que hoje aceitaria o fim da reeleição para ele? Nenhum, eles querem ficar mais cinco, seis, sete, oito, dez mandatos. Então, a segunda proposta minha vai ser essa. Eu vou apresentar duas opções. A primeira, o mandato de senador passa de 8 para 10 anos sem direito à reeleição, correto? O de deputado federal, de deputado estadual e de vereador passa de quatro para seis anos sem direito à reeleição. Essa é a minha primeira proposta. A segunda, para eu saber qual que é mais aceitável. A segunda, qual é? Direito apenas a dois mandatos, tanto senador como federal, como muito estadual, como vereador. Depois de dois mandatos, para. Aí você não tem direito mais à reeleição. São as duas opções que eu vou oferecer daqui a um ano. Por enquanto, eu apresentei apenas no executivo, porque é mais fácil de passar. Hoje, no Senado, nós temos 56 votos a favor. E foi muito bem aceita, né? Foi, o general Hamilton Mourão. Que vai dar entrevista, inclusive, na Rede Meio, sábado, 10 da noite, toda quarta-feira, reprise às 10 e meia da noite. Ele concorda 100% comigo. Vários bolsonaristas concordam, vários lulistas concordam. Hoje a gente passaria esse projeto rindo no Senado. Eu não sei na Câmara, porque a Câmara, eu já te falei, parte dela é um chiqueiro, né? <laughs> Olha. Parte é... dela é dinheiro. Chiqueiro é, não é dinheiro. Não é chiqueiro, é dinheiro. É. É. dinheiro. É, antes de a gente fechar qualquer. Uh, assunto eu queria muito ouvir a opinião do Caju como político e como cidadão brasileiro e como jornalista o Caju para quem não sabe ele é um profundo leitor eh, de gestões por todo o Brasil de, de principalmente de governadores e agora como senador ele tem se aprimorado muito fortemente nisso como senador da República Caju o que é que você tem visto mais de senadores ou oh, perdão de governadores vou repetir o que é que você tem visto de governadores que tem se tornado uma relevância, tem crescido é, no Brasil com potenciais mais fortes. A Cearia, Ceará, Piauí, Maranhão, São Paulo, Rio. Bom, além de você, Edson Vasconcelos, ser um fenômeno de comunicador na televisão brasileira, você também é um fenômeno de entrevistador. Você sabe perguntar. Porque a maioria dos jornalistas do Brasil não sabe perguntar. E Eu fico puto pra caramba, eu desligo o telefone na cara de jornalista. Falo, meu amigo, não acredito que você fez uma pergunta dessa bem passar bem. Eu estou beijando na boca da minha namorada, vai te catar, vai dormir. Eu apelo mesmo. Uma pergunta dessa é uma pergunta oportuna. Qual a diferença minha? Eu não acredito em pesquisa. Ah, o governador do Maranhão é um exemplo. Ele tem 85% de aprovação. Ah, oh, aí, gente. Nem Jesus Cristo tem 85% de aprovação. Por causa do tanto de ateu que tem. Por causa de, tanto, de tanta gente que não acredita em Deus, concorda comigo ou não? Sim, sim. Então, por que, que um governador tem 85% de aprovação? Ou um presidente da República? Isso é pes por isso que eu falo: pesquisa é comprada. Pesquisa é corrupção na medula, na essência. Ponto final. Eu vou atrás. Eu pergunto. Eu já estive em Teresina por algumas vezes. E lá no Senado Federal, toda hora tem um piauiense. Que vai lá no meu gabinete, que vai lá no plenário. E eu comecei então a tomar conhecimento desse governador do Piauí, que eu nem sei quem é pessoalmente. Eu nunca ouvi. Perfeito? Eu, eu, eu juro pela minha mãe, nem a foto dele, se você mostrar, eu reconheço. Só que o cara é elogiado por todos. Eu não vi ninguém meter o pau nele. Esse governador do Piauí, esse cara pode ser presidente da República, se ele quiser, se ele continuar desse jeito. Na educação, fundamentalmente, o que ele faz é diferente de todos. A segurança pública dele é uma referência para o Brasil. Jovem, criativo, honesto, porque eu não vi ninguém falar um A contra ele. Então eu puxei a capivara dele. Eu não me basei em pesquisa. Portanto, esse governador do Piauí merece, Elton Vasconcelos, aplausos. Ele só comete um erro grave, que eu vou te falar aqui. Que eu falaria na cara dele. Governador, Rafael Fonteles. É, Rafael, governador Rafael, divulgue para o Brasil o que o senhor está fazendo aqui no Piauí, porque o resto do Brasil não sabe. E o Brasil precisa saber o que o senhor faz aqui. É igual o Ronaldo Caiado em Goiás, que dá um show na saúde, na educação, na segurança pública. Mas só Goiás que sabe. Ele tem que divulgar isso para o Brasil inteiro. Até porque ele não é conhecido no Brasil inteiro. E o Rafael também não é conhecido no Brasil inteiro. Então, mostra esse trabalho, investe em publicidade, investe em alguém sério que sabe mandar para o Brasil a melhor forma de divulgar as suas virtudes, né? aquilo que a população piauiense aplaude em seu governo. Eu, você quer saber a minha opinião? Uhum. Eu contrataria, sabe quem, para ser o secretário de comunicação dele, para é. tomar conta da, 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 daquilo que ele faz? Você. Não, não, eu não. Eu não, eu não, eu não, eu não. Sério? Eu, eu não. Porque não tem ninguém na imprensa do Piauí com o teu talento. Não, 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 não. não então eu... você indica alguém, pronto. Não, não, não. pronto. Então ele te chama é. e fala assim, El, indica alguém. Não, não, não. Eu, não mas você meu... poderia indicar alguém? É, mas não. É, não até poderia. É, você poderia, não? não? não. Sim, com certeza. Você não indicaria. O Denis Constantino. <laughs> o Denis aqui, não, é. Porque o Brasil precisa saber. Então, mas é, eu... esse cara é Ronaldo Cardo em Goiás. O é, é. que mais? O ô, Ratinho do Paraná está indo ô, bem ca... também. É, Perfeito. O Caju, qual é o tamanho do Ronaldo Caiado lá, do governador é atual, na segurança pública lá? Você tá brincando, é um show aí. Você vai entrevistar o oficial da Atena? Vou. Então, por favor, pergunte para ele. Não, ir, mas eu quero te ouvir. Eu sou um deve mental perto dele. Não, não, mas perto... Ele sabe tudo de segurança pública hum, é. e ele conhece o governo Caiado de cabo a Rabo. Mas ele. ele é um... vai te dar um show de informação. Mas ele é um bom governador? Não, bom não. Ele é acima. De... Ele é o maior governador da história de Goiás só isso o que ele fez na saúde na educação e na segurança pública nunca Goiás viu e olha que ele buscou a mulher para educação em Rondônia ah não é Goiânia não ele buscou a mulher para fazenda no Rio de Janeiro olha a diferença dele ele procurou técnico para trabalhar com ele ele arrumou Detran que tinha corrupção ele deve ter apanhado para caralho com isso né mas apanha de, de, né? de gente é, in... irrelevante. Inespressiva, né? É. Se que não reconhecer o, a, o, o governo do Caiado como é, histórico, me desculpe. Eu, é. eu, eu passo. Né? É. Tipo assim. Eu não vou ficar mais. É. Porque eu quero que ele venha mais vezes. Mas, obviamente, é, eu... Essa certeza. entrevista não vai para ar um dia só. Você vai dividi-la. Obviamente. Ah, bom. <laughs> com cortes especiais é, que e televisões. entrevista. <laughs> Uma bíblia. <laughs> Mas, eu, Caju. Você está passando. Pô, quase mal, duas ali. horas aqui. É, é tem 1 um hora e 43 até agora. Mas, Caju, para fechar, é, eu, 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 falo, eu, eu posso falar em nome do grupo, meio pelos quase 20 anos lá. Eu acho que um dos grandes orgulhos que a gente tem hoje, em nome do PG, do Paulo. Da Lívia do, do, do Urias, é de tê-lo, provavelmente diariamente, com o esporte e, e no sábado. na o Urias me prefere domingo à noite domingo? com esportes e manter sábado bacana. e quarta o programa de entrevistas Eu acho maravilhoso. É. E eu fiquei muito feliz que eu nunca imaginei. E nada. o bom é que ele me paga bem, né? É, verdade. Não nunca... é dinheiro, não, me dá participação. É. Que é o que o Silvio Santos faz. É, eu não vou dizer o percentual, porque. Não vou, mas. Enfim. É, um percentual decente. É acho. o mesmo nosso. É, verdade. Mas tem que pagar o meu talento, <laughs> 50 mas anos de carreira, o cara sabe, vai pagar alguém? Sabe... Teve um cara que me ofereceu 10%. Oh, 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 eu falei, amigo, 10% é um absurdo e eu não sou garçom. É verdade. Né? Não falando mal dos garçons, é, pelo amor de eu Deus. Fiz, não, eu fiz um projeto de lei para aumentar o garçom de 10 para 15%. Tem um projeto meu lá. É? é. Por quê? Porque eu acho que depois da meia-noite. Um garçom ficar aguentando um sujeito bêbado até 3 horas da madrugada e morar numa cidade que não tem transporte coletivo, ele tem que ir a pé ou tem que pagar um Uber. Então, o um sujeito, na minha opinião, um garçom, depois da meia-noite, ele tinha que ganhar 15% e não 10% concordo com você. É. Então, é, só falando aqui, a todos os sábados na, na Rede Meio Norte, aliás, não é mais. É só é, Rede é, costume, é Rede é Meio. Então, todos os sábados, na Rede Meio, às, às 11 da noite, da noite às 10, 10, das 10 às 11 ao é Caju. É, Idades... Pode cá liberados. Pode cá liberados. Aí entra você às 11 com o Olha Cash. Quanto é que eu imaginava na vida, cara? Nem a TV Globo <risos> tem <risos> isso. Tudo isso. Depois, né? eu, depois do Cajuru, eu tá é, lá, porra. Nem a TV Globo tem isso. A TV Globo tem aquele programa de humor que é uma bosta. Que eu não consigo rir de nada. Como é que chama aquele programa? Tem alta, só tá... tem o um altas horas agora. E o é Big, é Big Brother? Ah, não tem mais Horas não? Você não assiste não? o Big Brother? Claro que não. O Big Brother é um nojo, velho. Não, você não assiste o Big Brother? Claro que não, Big Brother não, é um nojo. Você não recebe nenhuma notícia, Cajuru? Eu? Jamais na minha vida. O Silvio Santos me contratou é, para trabalhar e apresentar a Casa dos Artistas, lembra? Lembro. Eu falei, meu chefe, meu patrão, meu ídolo, eu não apresento algo, eu não vou manchar a minha carreira, jamais. Nunca? Isso é, Cajuru, isso dá audiência, dá audiência, mas, mas, mas me dá depressão. Eu vi um programa daquele, pelo amor de Deus, você está doido? Zero. Zero, zero, zero. Então, eu queria falar da sua felicidade de estar na Rede Meio. Qual é o tamanho disso? E queria que você falasse sobre tudo que você viveu esses, essas 48 horas aqui. Bom, eu já falei, e Vasconcelos, senhoras e senhores do outro lado, nossos únicos patrões, mais uma vez, Deus, saúde a todos e todas. Eu já falei aqui no começo do programa é, da importância de uma decisão que eu tomei eu só voltaria para a televisão no final do meu mandato em 2027 a convite da filha do Silvio Santos para fazer um programa de entrevistas domingo à noite foi o primeiro convite que eu recebi de repente eu decidi voltar antes por quê? porque foi uma proposta do grupo do Paulo Guimarães, que era Grupo Meio Norte, agora Rede Meio por causa de todo mundo que está lá do Urias que eu repito, é um bonizinho, mas não um bonizinho, filho, o bonizão, né? Ele é um bone, um craque de TV. A filha dele, que me encantou, a Lívia, é, a capacidade dela, a criatividade dela, a humildade dela. Eu repito a frase dela no pronunciamento dela. Ela falou: "Eu não gosto de ser chamada de diretora de dire diretora presidente. Eu não sou presidente aqui. Eu sou colega de trabalho de vocês." Isso é raro, né? Ela foi para mais de 400 funcionários isso. Isso é de, de se emocionar, é. né? Eu nunca vi isso em 50 anos de carreira na televisão brasileira. Então, são tantos motivos, e o principal é aquele que eu te falei. E, eu vou voltar a trabalhar tendo um patrão, eu sei que ele não é mais o dono, a presidente é a Lívia, mas ele está por trás de tudo, evidente. Ele Qual? não larga, não. Cara, é, é mentira dele. Ele vem falar para ele, ele vem querer me enganar hoje. Não, Cajuru, eu, eu nem tomo conta de nada. Vai toma. te catar, toma conta de tudo, só. So. Você é. demite, você faz tudo. Eu te conheço, você é tarado para trabalhar. E é um gênio para trabalhar, né? Até que você vê o tanto de grupo que ele tem, o tanto de empresa que ele tem. Um cara capacitado em tudo, um cara acima da média como empreendedor, né? E voltar a trabalhar com ele é voltar a trabalhar com o Silvio Santos, né? que foi o maior patrão da história da minha carreira e, para mim, o maior patrão da história da televisão brasileira, juntamente com o Dr Roberto Marinho, que também foi foda. O Roberto Marinho, ele fazia coisas do arco da velha. Sujeito com 65 anos, trabalhando com ele há 30, 40 anos. Ficava doente, ia para o hospital, para a UTI, estava próximo de morrer, ele pagava todas as despesas, o cara morria, ele mantinha o salário do cara, olha que loucura, e pagava a faculdade dos filhos do cara até formação. Isso o doutor Roberto Marim fazia isso. E contratava jornalista na época da ditadura. O jornalista da esquerda, ultra esquerda, era contratado pelo doutor Roberto Marim. Então é outro patrão histórico. Veja como, como eu sou justo. E o que já meti o pau demais na Globo. Mas eu sei reconhecer as virtudes dela E as qualidades, né? claro. Caju, para a gente, né, Kilson? É uma grande honra em tê-lo aqui. Primeiro, como, é, como amigo, como irmão, que é o Caju, Cajuru, jornalista, mas Sim. principalmente como senador, que representa absolutamente. absolutamente como fã também, muito, né? É, absolutamente. Fã. É, é, mas muito bem como, como brasileiro em ter como orgulho um senador. É, de tantas virtudes e um ser humano que, que luta pelaquilo que acredita. Muito obrigado e seja sempre bem-vindo a esse espaço. E nós desejamos saúde e saúde a você. A Vossas Excelências. Eu vou oferecer a vocês dois, de coração, poemas, para mostrar o tanto que eu estou feliz. Eu acho que com certeza nunca dei uma entrevista como essa na minha vida, em 50 anos de carreira nacional. Primeiro poema. Embora não sem dor, eu não morreria se morressem todos os meus amores, mas eu enlouqueceria se morressem todos os meus amigos. Portanto, eu tenho vocês dois como amigos. Não morram porque eu não sei lidar com a morte. Morram de parto aos 120 anos, vocês dois, por favor. De parto, ok? Extraordinário. É, de parto, entendeu, né? Aos 120 anos. Segundo poema para vocês dois. Se teu sonho for maior que ti, alonga tuas asas, esgaça os teus medos, amplia o teu mundo, dimensiona o infinito e parte em busca da estrela. Voem em alto, voa em luz, mas muito longe. Voa em alto, voem longe, voem livres, voem. Vocês dois nas suas vidas, com suas famílias, com amor, com saúde, com paz, com vitórias, com alegrias. E o último poema para todos que estão nos vendo. A vida é muito simples, a gente complica. E vocês dois simbolizam esse meu último poema aqui de Neruda. A vida é um empréstimo de ossos. Ninguém leva nada de seu. O belo foi aprender a não se saciar nem pela alegria e nem pela tristeza. Mas deixo firmado aqui que me ti até o cotovelo, a minha colher, até o cotovelo, numa adversidade que não era minha, no padecimento dos outros. Portanto, se não amar o próximo, pelo menos não o prejudique. E vocês dois representam isso para mim. Salve, aí. Grande Cajuru. Uma honra recebê-lo. A primeira de muitas. Na hora que você quiser. Principalmente <laughs> é aqui em Teresina. Né? É, ai, ai, e mulheres que estão vendo, ai, oh, querem ah, o telefone ah, do Cajuru? Ah. Eu estou solteiro, pronto para namorar. Vai estar no primeiro link é. da descrição. Só é. meu, é só... apelido, meu apelido por grandes mulheres famosas, atrizes, cantoras, é Boca Louca. Ou seja, eu beijo muito minha bem. Nossa <laughs> Senhora! É, é verdade! <laughs> eu beijo muito bem, é a minha virtude. <laughs> oh, e, meu sou, e sou um admirador das mulheres. Abro porta, dou flores. É verdade. Puxo a cadeira, você sabe disso, é para jantar. É, ando de mão dadas, jamais deixo de andar de mãos dadas com uma mulher. Sou cúmplice, sou amigo sou companheiro, sou tudo <laughs> abre câmera pra eu pegar na mão do Caju aqui Ei, meu valeu Cajuru <laughs> obrigado, beijo bom, valeu. até o próximo episódio, isso aí é o cast do Pia e para o mundo, na próxima é o Vicente da Tena esse, é... esse não, vai não. arrebentar, hein Não, vai ser uma loucura aqui, vamos lá